Bom dia. Bom dia. Bom dia, tudo bem? Tudo joia, e você? Já começa, fala. Bom dia, pessoal. Vamos só aguardar o restante do pessoal chegar, ok? Para a gente poder começar. Enquanto isso, eu queria só conferir se vocês estão me ouvindo bem, se tá, o áudio está bom, se tem algum problema. Dá um feedback aí, por favor. Sim, eu estou ouvindo perfeitamente. Ok, obrigado.
Bom dia, pessoal. Quem já entrou mais recentemente aí, a gente está só aguardando, vai esperar mais alguns minutinhos só para ver se todo mundo consegue acessar a sala. A lista que a gente tem aqui tem mais pessoas, está faltando algumas ainda, e a gente já dá início, ok? Aproveitando para verificar se todos estão me ouvindo bem. Se está com algum problema, vocês me dão algum retorno aí pelo chat, ok? Aqui. Primeiramente, eu quero pedir desculpa aí pelo atraso, né? A gente estava previsto para iniciar 8 horas. Algumas pessoas tiveram dificuldade de acessar aqui. A gente está conseguindo fazer contato aqui também com os demais, mas não vamos prejudicar aqueles que já chegaram pontualmente, ok? Então, primeiramente, bom dia a todos. Hoje nós vamos iniciar o treinamento do sistema de convênios e parcerias do Estado do Tocantins, referente ao público proponentes, que são as entidades do município, do Estado, ok? Eu vou abrir aqui uma documentação, é uma documentação que eu mandei para vocês no e-mail. Então, se vocês quiserem acompanhar aí, a gente vai estar utilizando essa documentação. Aqui nós temos algumas informações com o conteúdo que nós iremos ver hoje. Se alguém já teve aí a curiosidade, temos bastante coisa, por isso que a gente não pode perder mais tempo. Porém, a gente tentou destrinchar o máximo possível
das funcionalidades, para não passar batido nenhuma informação. Então, parece ser muito, porém, são funcionalidades bem objetivas, são funcionalidades bem diretas, vamos dizer assim, ok? Então, nós vamos estar utilizando essa documentação. Antes de mais nada, antes de a gente começar, eu queria me apresentar aos que não me conhecem. Meu nome é Talmon, eu sou da empresa Icom Tecnologia, a empresa que desenvolveu o sistema. Estará aqui comigo hoje, me auxiliando no treinamento, o Edson, também da empresa, ok? O curso de hoje, o treinamento de hoje, ele tem uma carga horária de 8 horas. A gente fará esse treinamento de 8 às 12, teremos um intervalo às 12 horas e retornaremos às 14, que irá até às 18. Ok? Essa é a nossa previsão, a nossa estimativa, certo? Ah, como eu já disse, o público são vocês, né? As entidades. A gente já vai falar um pouquinho mais sobre essa questão dos ambientes. Eu vou correr na documentação aqui. Como eu já falei aqui, a parte do conteúdo é tudo que nós iremos ver hoje. Mais embaixo, nós temos aqui um material de apoio. Os links que são pertinentes que vocês vão precisar utilizar hoje nesse treinamento. Então, no material de apoio aqui, a gente tem os manuais. Você não precisa baixar todos os manuais, baixa só o manual que é pertinente a vocês, que é o módulo de proponentes, ok? Ah, se você conhece alguém que vai participar desse treinamento e que não está conseguindo, você pode mandar esse link para ele, compartilha com ele aí é um guia de como acessar essa sala, esse ambiente, ok? Certo. Sobre essas informações iniciais, eu queria conversar com vocês sobre a metodologia, como que vai ser a didática do treinamento hoje. Só um minutinho. Vamos tentar ver se a gente consegue melhorar. Só um minutinho, pessoal. A gente fez alguns ajustes aqui. Verifica se melhorou, por favor, e me dá um retorno aqui. A gente está com a equipe aqui também do lado aqui, que está acompanhando, e a princípio está ok. A gente pode ser que seja, está suspeitando que seja algo, pode ser algo de conexão. Mas a gente vai estar acompanhando o chat aqui, tá? Qualquer problema, vocês vão informando para a gente aí, para a gente estar ajustando aqui, ok? Acredito que deva ter melhorado. Se alguém puder me dar um retorno, para a gente poder continuar. Ok, obrigado. Então vamos lá. Como a gente estava falando sobre
a didática, a metodologia que nós iremos adotar hoje. Recentemente, a gente participou de um treinamento, de um curso, dessa mesma sistemática, online, bem didático, computador. E o educador, ele apresentou uma técnica que eu achei bem interessante e que eu queria trazer para esse treinamento, que para a gente ter um melhor aproveitamento. Como o treinamento, ele é um treinamento extenso, é natural que quando a gente está na frente do computador há muito tempo, a gente perca o foco, começa apenas a executar as ações. Né? A pessoa que está ministrando um treinamento, passando as orientações, acaba perdendo as informações essenciais e só vai com o mouse, só vai digitando, só vai de fato executando aquilo sem entender. Isso é natural. Eu não sei se vocês conhecem a técnica Pomodoro, se vocês já ouviram falar, mas é uma técnica que ela consiste em dividir o trabalho ou uma atividade em períodos, em blocos de 25 minutos com intervalos curtos, intervalos breves. Ok? Então, o que vai acontecer? Eu tenho aqui do lado aqui um cronômetrozinho que a gente vai estar cronometrando nossos tempos em blocos de 25 minutos. E a cada 25 minutos nós vamos fazer uma pausa curta de 5 minutos. Ok? Essa pausa você pode tomar uma água, tomar um café, relaxar, para meio que esquecer um pouco, para quando a gente voltar com todo o foco possível, ok? Porém, nesses 5 minutos, a gente vai estar aqui no chat, olhando as dúvidas. Qualquer dúvida que vocês tiverem no decorrer do treinamento, vocês podem estar postando aí no chat, e nesses 5 minutos a gente também vai abrir para o áudio, ok? Então, qualquer dúvida que vocês tiverem, vocês podem estar perguntando, podem estar desbloqueando. Sempre lembrar de estar mutando o áudio de vocês, para a gente ter um melhor aproveitamento do treinamento. Diferentemente de um treinamento presencial, que era o que a gente estava habituado, no presencial a gente tem esse termômetro, a gente sabe como que está sendo a didática do treinamento. Então, eu meio que preciso desse feedback de vocês pelo chat, qualquer problema, qualquer dificuldade que vocês tiverem, vocês podem estar relatando aí que o Edson vai estar acompanhando e vai estar nos ajudando aqui, nos auxiliando. Ok? Então, a cada bloco de 25, faremos uma pausa para. Não é o ideal, né? A técnica fala que não é o ideal recapitular, é de fato esquecer. Mas a gente vai recapitulando, tirando algumas dúvidas pontuais para a gente poder seguir com o treinamento. Ok? Então, dito isso, já vou startar aqui os nossos primeiros 25 minutos. Vou voltar aqui na documentação. E aqui a gente já vai começar a falar sobre os ambientes, que é o ambiente de treinamento. Eu vou abrir aqui uma nova aba, onde eu vou colocar aqui o ambiente de treinamento e vou abrir o ambiente de produção. Na documentação, nós temos esses links aqui separados, ok? Eu gosto de começar falando desses ambientes porque, visualmente, se vocês notarem, eles são idênticos, ok? O que diferencia é só a URL aqui. Então, a gente gosta de reforçar que quando vocês forem acessar o ambiente, verifique de fato se vocês estão no ambiente correto. Esse ambiente de treinamento, ele é exclusivo, foi um ambiente criado exclusivamente para a gente ministrar o treinamento, para vocês acessarem e tirar alguma dúvida. Depois, essa aula vai ficar gravada, a gente vai trabalhar uma forma de poder disponibilizar essa aula para vocês. Então, vocês podem fazer com mais calma, reproduzir, tirar dúvidas, e vocês podem estar utilizando a aplicação, esse ambiente, para isso, para essa finalidade. Inclusive, os dados que nós vamos inserir aqui são dados totalmente fictícios, arquivos totalmente aleatórios, que não têm, nenhuma validade, vamos dizer assim, ok? Porém, em termos de funcionalidade, ela é idêntica ao ambiente de produção, que é o que vocês vão ver no seu trabalhar no seu dia a dia, ok? Então, a gente já está com o sistema implantado. Eu não sei se todos aqui já conhecem o sistema. A gente vai partir,
do princípio que, como é um treinamento que está sendo gravado e vai ser disseminado para outros públicos, né, atingir um público maior de proponentes, então a gente vai partir do princípio do início, desde o credenciamento, etapa por etapa, ok? Como está previsto no nosso conteúdo. E aí a gente vai, com isso, vocês vão aprendendo conceitos diferentes, mesmo que vocês já saibam, ok? Então, nesses, vamos dizer, o ano de 2020, que a gente já passou como experiência que o sistema está implantado desde março de 2020, a gente vem notando algumas dificuldades. Os usuários às vezes relatam para a gente, não estou conseguindo acessar o sistema, está dando CPF inválido, está dando senha incorreta, eu não estou conseguindo localizar um determinado documento. Isso se dá, muitas das vezes, tá? Se dá pelo ambiente que a pessoa está acessando. Então, às vezes, ela fez o treinamento na máquina local ou até mesmo está fazendo no trabalho e ela não se atenta. Quando ela digita convênio, o sistema carrega o treinamento, ok? E aí ela vai tentar logar e ela não consegue acessar o sistema com aquelas credenciais ou o CPF, de fato, dela não existe nesse ambiente, certo? Então, a gente gosta de reforçar essa diferenciação entre os ambientes. Beleza? Então, falando um pouquinho sobre o acesso ao sistema. Eu vou até fechar, se vocês abriram aí também esse link do ambiente de produção, vocês podem fechar ele. Se vocês clicarem aí, vocês vão ter acesso. Vamos trabalhar somente com esse cara aqui. Esse ambiente de produção é onde vocês vão trabalhar na prática. É a produção, né? O que vocês vão trabalhar, vamos dizer assim, no real, ok? E o treinamento vocês vão estar utilizando aí esporadicamente, caso queira tirar alguma dúvida, caso queira fazer algum teste, repassar alguma informação para um colega. Então, vocês podem estar usando um ambiente para essa finalidade, beleza? Então, eu vou fechar aqui o ambiente de produção para que a gente não tenha nenhum problema, ok? Sobre o login, você vai ter que ter um cadastro no sistema, é o seu CPF, você vai cadastrar uma sua senha, ok? O sistema gera uma senha automática, porém, quando você logar no sistema, essa senha vai ter que ser alterada. Então, eu esqueci a minha senha, ou meu usuário está bloqueado, o que eu faço? Aqui na página inicial, o esqueceu a senha, onde você informa o seu CPF e o seu e-mail que está cadastrado. Então, informando essas credenciais aqui, ao recuperar, o sistema vai desbloquear o seu acesso, vai gerar uma nova senha para você e vai te enviar pelo e-mail que está cadastrado no sistema. Beleza? Então, é importante você ter os seus dados atualizados, principalmente e-mail, que é o meio de comunicação principal do sistema com vocês. Qualquer ação que é realizada no sistema, uma aprovação de um projeto, uma análise, uma justificativa, ela é retornada isso em notificações pelo e-mail. Então, vocês conseguem estar tendo esse acompanhamento também por e-mail, ok? Uma outra questão sobre ao recuperar a senha é que a gente também, isso a gente vem trazendo relatos que a gente presenciou durante esse ano que o sistema esteve em produção. Então, a gente traz como dicas para vocês, tá? O recuperar a senha, como eu disse, ele gera uma nova senha. Então, a senha que você tinha cadastrada, ela já não vale mais. O sistema, ele pode ter um delay em vocês receberem esse e-mail. Então, se você solicitou que recuperar a senha, demorou a chegar, tentou de novo, recuperou, e aí na segunda tentativa chegou de cara um e-mail, é referente àquela primeira solicitação ainda. Então a gente recebe relatos de que a pessoa, tá bom, eu estou
a quantidade de solicitações que você faz para recuperar a senha, em tese, você tem que receber a mesma quantidade de e-mails. E sempre vai ser o último e-mail que vai ser válido para você acessar o sistema. Ok? Então, se você fez 4, 5 requisições de recuperação de senha, você tem que receber 4, 5 notificações de e-mail com a senha. E a única senha que vai ser válida para acessar o sistema vai ser a última. Beleza? Então, mais uma dica para vocês aí, uma orientação. A gente já vai voltar aqui da página inicial, tá? Na página de login. Eu vou fazer aqui o login para mostrar o sistema para vocês. Então, quando vocês acessarem o sistema pela primeira vez, a senha vai ser uma senha temporária, vocês vão ter que alterar essa senha. Aqui no senha atual, vocês vão informar a senha que vocês receberam por e-mail, a senha que foi gerada. Lembrando que essa senha, tanto aqui na alteração de senha quanto no login, é a diferenciação entre letras maiúsculas e minúsculas, ok? Então, quando você recebe a senha, que você copia a senha do e-mail ou tenta digitar ela mesmo manualmente, note que tem essa diferenciação e quando você for copiar, tente perceber se não copiou nenhum espaço no início ou no fim. Às vezes também a gente tem muito isso, ok? Então, tem que ser idêntica. A nova senha, você vai ter que cadastrar uma nova senha. Essa senha, ela tem que ter exatamente 10 caracteres. O sistema não permite que você informe uma senha inferior a 10 caracteres, ele vai dar uma mensagem. E se você digitar uma senha com mais de caracteres, se vocês notarem aí, eu estou digitando ainda, só que no sistema já está travado. Ele já parou de gravar as informações que eu estou inserindo aqui nesse campo. Então, a senha ela é exatamente 10 caracteres, beleza? E aí, a confirmação da nova senha também é 10 caracteres, elas têm que ser idênticas. Então, dito isso, essa é a funcionalidade de alterar senha. Vocês vão, todo usuário no sistema tem esse módulo, tem esse link para vocês, a qualquer momento que vocês quiserem, vocês podem estar alterando essas informações, ok? Eu não vou alterar a senha aqui no momento, eu vou retornar aqui. Aqui nesse link aqui, a gente retorna para a página inicial do sistema, para o dashboard, ok? O painel de controle. Então, qualquer tela, qualquer funcionalidade que você se encontra, se você quiser retornar para a página inicial, basta clicar nesse ícone dessa casinha aqui, no nome do sistema de convênios, ok? Que ele vai retornar para a página inicial. Sobre o layout da página inicial, sobre o dashboard, nós temos aqui os módulos. Lembrando que módulos, funcionalidades, determinadas ações que eu posso realizar dentro do sistema, ela sempre vai ter uma variação de acordo com o perfil que o usuário está logado. Então, aqui eu tenho o meu usuário, eu estou vinculado a esse órgão, ok? Então, o meu usuário nesse órgão tem um perfil, e dentro desse perfil eu tenho condições que ele me permite realizar. Então, possa ser que para mim apresente funcionalidades que para vocês não vão apresentar. Porém, a gente vai fazer um passo a passo desde o início de credenciamento, de geração de usuário e tudo mais. Então, a gente, quando for começar de fato a executar, acessar o sistema, eu vou tentar mostrar para vocês o que vocês também vão enxergar aí, ok? Em termos de funcionalidade, em termos de perfil mesmo, eu vou ter o mesmo perfil que vocês. Aqui é só uma apresentação inicial do layout. Então, nós temos os módulos, conforme vocês clicam nos módulos, é apresentado o menu de navegação, ok? Aqui nós temos uma saudação do usuário, que está logado, a parte de notificações, essa parte administrativa do sistema, eles vão ter uma comunicação, quando a comunicação ela for de forma em massa, vamos dizer assim, então vocês vão receber notificações também pelo sistema. Algum comunicado que o Estado quer realizar com os proponentes, eles podem fazer através
do campo de notificações do sistema. E aqui nós temos alguns dados estatísticos referente aos módulos por situação. Então, nós temos a quantidade de emendas cadastradas, emendas em análise, os projetos e os convênios. Ok? Então, a gente aqui é mais uma forma de ilustrar os dados estatísticos da sua instituição que você está logado. Temos alguns usuários também proponentes que têm acesso a instituições distintas, né? Então, sempre se atentar em alterar o perfil quando for iniciar alguma atividade, alguma tratativa. Quer pesquisar, quer apresentar um projeto, quer inserir documentação, sempre se atente à instituição que você está logado. Então, se você mudar aqui o nome da instituição, você automaticamente está mudando todos os dados que vão ser exibidos para você. Beleza? Então, eu vou voltar aqui na parte da documentação, e aí vocês vão... A gente vai checando junto aqui, ticando esses itens. Então, apresentação, acesso ao sistema, layout, parte de segurança, falei de recuperar e de alterar a senha. Ok? Um outro item, uma outra informação que eu vou passar para vocês antes da gente começar a iniciar mesmo a inclusão, eu vou voltar aqui no slide, é para vocês entenderem meio que como que o sistema ele foi pensado. A gente tem três pilares básicos, três figuras principais no sistema. Que são os usuários parlamentares, que nos casos são os deputados estaduais, nós temos os convenientes, que são os servidores públicos do Estado, e nós temos vocês, que são os usuários proponentes, ok? Então, dentre esses usuários, nós temos três principais módulos, que são o módulo de emendas, projetos e convênios. E, dentre esses módulos, há um nível de comunicação entre esses públicos, onde, no módulo de emendas, a comunicação ela é direta exclusiva, vamos dizer assim, entre os parlamentares e os convenientes. Tudo nasce, tudo se inicia a partir da destinação da emenda, ok? E aí o conveniente, nesse módulo, ele tem o papel apenas de verificar uma análise técnica, uma análise orçamentária e uma protocolização dessas informações, desses dados. Essa protocolização dessa emenda vai fazer com que vire um projeto. Ok? E aí é onde vocês iniciam o fluxo, entra no processo. Então, vocês iniciam-se esse processo a partir do módulo de emendas, no módulo de projetos. Então, projetos, convênios, é uma comunicação direta entre vocês e os convenientes. A gente colocou aqui a figura do parlamentar, ela está até um pouco apagadinha, porque ele não consegue realizar ações nesses módulos, ele consegue apenas acompanhar o que ele destinou, como que está o projeto, em que situação que está, com quem que está, então ele consegue ter essa visão, beleza? A gente vai ver mais na frente a transparência que o sistema dá a todos os usuários, beleza? Então, aqui é mesmo para ilustrar quais são os principais públicos que vão ter acesso ao sistema e os módulos que cada um tem essa comunicação. Aqui tem um outro módulo, que também é um módulo exclusivo de vocês, que é o que a gente vai começar agora, que não está retratado aqui, que é o módulo do credenciamento. Então, assim, antigamente, cada processo que iria se celebrar com um determinado órgão teria um checklist de documentações, e tem documentações que é a mesma documentação, que é da instituição, que é do gestor, ok, do diretor, do presidente, e tem documentações que tem variações de acordo com o projeto. Então, a gente criou um módulo de credenciamento para armazenar essas informações do que é o padrão, do que é as certidões, cartão CNPJ, documentação do gestor, do responsável legal, aquilo ali ela sofre uma atualização, mas é uma atualização a longo prazo, anualmente. As certidões, tem certidões que são atualizadas de 3, 5 meses, 4 meses, então são documentações pertinentes ao credenciamento, à sua instituição que você está vinculado.
Okay? Documentações associadas ao projeto, cada um tem a sua. O órgão vai requisitar, pode requisitar ali, vai depender, vai variar muito do objeto do processo em si, ok? Então, essa documentação, ela de cada projeto pode ser requisitada de diferentes maneiras pelos órgãos, ok? O do credenciamento, não, ele tem um padrão ali que a gente tem que seguir, que é obrigatório, e aí vocês vão inserir essa documentação uma única vez e ir atualizando conforme o vencimento dela. Beleza? Então, esse é um outro módulo que é o módulo que nós vamos iniciar agora. Então, eu vou sair do sistema aqui. Aqui nós estamos partindo do princípio de que vocês não têm acesso ao sistema. Inclusive, nesse ambiente, vocês não têm. Então, a gente fez uma limpeza no ambiente, onde vocês vão ter que se credenciar. Quem já trabalhou com o ambiente de produção, já fez o credenciamento, caso queira avançar, pode ficar à vontade, ok? Mas a gente vai fazer o passo a passo aqui, partindo do princípio que pessoas não conheçam ainda a aplicação, beleza? Então, para eu poder credenciar, caso eu não tenha acesso, no caso, a minha instituição não tem acesso, ok? A prefeitura, o fundo, a associação, ok? Então, eu venho aqui nesse link Credencie-se. Se ela já tiver acesso, inclusive, eu não sei se ela tem acesso. Quando você preenche essas informações aqui, se o CNPJ que você informar já tiver no sistema, ele vai te falar que aquele CNPJ já existe. E aí é um outro procedimento que a gente vai passar no final com os contatos, que aí a gente vai ter que incluir um perfil para você, te associar dentro daquela instituição, ok? Daquele credenciamento, certo? Mas esse aí a gente vai ver lá na frente. Nesse momento, vocês precisam todos fazer o credenciamento. Então, vamos acessar o link aqui, Credencie-se, ok? Como eu falei no início, os dados nesse ambiente são fictícios, ok? Então, aqui a gente pode inserir informações aleatórias, né? Informações, dados fictícios. Eu vou pegar uma informação, um CNPJ aqui. Ele tem que ser um CNPJ válido. Vou informar um CNPJ aqui. Vou colocar o nome da empresa e com tecnologia. Vocês podem também já ir preenchendo aí, tá? O endereço aqui a gente está colocando de forma bem genérica, porém, em produção, quando vocês forem fazer essa informação, porque esse cadastro aqui ele vai passar por um processo de análise. Então, se o órgão que está analisando essas informações sentir a falta de alguma informação, o seu cadastro vai ficar com status ali irregular, ou aprovado com ressalva, nesse sentido, vai ter uma pendência. Ok? Então, é sempre bom vocês preencherem essas informações o mais completa possível. Endereço, coloca o endereço completo, se tiver complemento, bairro, aqui a gente vai com o plano diretor sul, no caso aqui de Palmas, ok? A cidade, você vai informar o município, o e-mail, aqui você vai colocar o e-mail institucional, eu vou até pegar um e-mail aqui, vou pegar. Então, aqui você vai colocar um e-mail institucional, aqui você vai colocar o contato da instituição, beleza? Então, esse primeiro cadastro aqui, nessa primeira aba, é referente aos dados da instituição que está sendo credenciada. Fechou? Então, preencheu esses campos, se atentem sempre aos campos que têm um asterisco. Eu meio que já estou viciado, né? Vamos dizer assim, eu já vou direto nesses campos. Mas, quanto mais informação, melhor, se tiver o complemento, pode preencher o complemento, tá? Mas nunca deixe um campo que tenha um asterisco em branco. E aí eu não vou no incluir, eu vou no seguinte, que eu vou avançar para a próxima aba. Na segunda aba, na parte de documentação, aqui o sistema ele vai requisitar, aqui foi onde eu falei
que ele vai exigir todos os documentos pertinentes ao credenciamento. Então, tudo que o Estado julga necessário para a documentação do credenciamento vai estar disponível aqui para vocês. Okay? Amanhã aparece um novo tipo de documento. Vocês vão ter que acessar o sistema e incluir essa nova tipologia, esse novo tipo documental. Ok? Uma outra questão. Talmon, eu posso digitalizar tudo, colocar tudo num único PDF e colocar no sistema? Não. As informações, elas são listadas individualmente, justamente para você inserir para cada tipo de documento o seu respectivo arquivo digital. Ok? Então, aqui eu vou selecionar o cartão CNPJ. Aqui eu vou selecionar o que é referente à certidão de regularidade. Nesse ambiente que a gente está fazendo o treinamento, claro, você pode pegar um arquivo, tem que ser um arquivo PDF, tá? Não pode ser uma extensão diferente de PDF. Você pode pegar qualquer arquivo que você tenha aí. Caso você não tenha na sua máquina, pode acessar no Google aí qualquer arquivo, cartão CNPJ PDF, baixam na internet só para teste, tá? Porém, em produção, vocês precisam fazer a inclusão desses arquivos digitais de acordo com o que está sendo requerido por vocês. Então, o Estado está solicitando que seja inserida a certidão de regularidade de fazenda estadual, da fazenda federal, da fazenda municipal. Lembrando que essas informações aqui não cabem a todos os tipos de instituição. Talvez não é pertinente ao SC ou talvez não é pertinente à administração pública municipal. Ok, como eu falei, treinamento é dados fictícios. Em produção, vai estar sendo listado para vocês o que de fato compete a vocês. Okay? Ainda existem algumas exceções, no caso de município, e aí vocês podem estar fazendo declarações que não tem um determinado documento. Isso a gente também é alinhado, conversado junto com a CEPLAN, que faz essa análise dessa documentação, ok? Inclusive, a gente tem aqui no treinamento a Carmen também, que é da CEPLAN, né, Carmen? Ela faz esse processo de análise desses credenciamentos. É lá na equipe dela, lá no setor dela, que é feito esse processo de análise do credenciamento. Então, essas documentações, eles que fazem essas validações. Então, se tiver de acordo, eles aprovam, se não, eles vão reprovar ou vão diligenciar com alguma notificação, não está legível, a informação que você inseriu aqui não é do cartão CNPJ, você colocou um outro documento, então eles vão estar tendo essa troca de comunicação com vocês, ok? Então aqui eu vou selecionar todos os arquivos digitais, eu vou colocar o mesmo, na verdade, não tem problema. É só porque todos os campos são obrigatórios, o sistema não vai deixar você inserir, avançar. Ah, pessoal, eu recebi uma notificação aqui que o nosso tempo, nosso primeiro tempo já deu encerrado. Mas eu vou finalizar essa parte de documentação aqui, a gente já faz uma pausa, ok? Então, todos os campos que são relacionados aqui, eles são obrigatórios. Eu não posso concluir o credenciamento deixando um campo desse em branco. Então, eu seleciono todos os arquivos digitais. Em seguida, eu tenho que informar o vencimento. Então, geralmente, uma certidão, ela tem lá expressa no documento quanto tempo que ela terá validade. E aí você vai informar essa data. 3 meses, 5 meses, 2 meses, 4 meses, 1 ano. E aí você informa essa validade para esse documento. E aí você vai informar uma validade para cada tipo documental. Beleza? Os que não têm, então, tem documento que não tem validade. A gente orienta que vocês informem sempre o final do ano corrente. Então, se a gente está fazendo credenciamento este ano, a gente vai informar sempre 31/12/2021. Quem tiver algum motivo fazendo um credenciamento o ano que vem. Lembrando que esse credenciamento a gente faz uma única vez. Depois a gente só vai gerenciando, atualizando as informações, atualizando a documentação, atualizando as pessoas que estão vinculadas a esse credenciamento. Ok? Então, isso aqui, quando você for fazer a inclusão
Pela primeira vez, você vai colocar quando não tiver validade, é expressa no documento, você coloca o final do ano. Por que isso? A gente pede que coloque o final do ano porque é uma forma da gente estar atualizando essa documentação, pelo menos anualmente. É um prazo aí que a gente viu com a CEPLAN, que é um prazo razoável para que as instituições estejam atualizando essa documentação junto ao Estado, ok? Eu vou preencher aqui para todos, deixar essa aqui só com uma data diferente, e vou avançar. Pessoal, então, a gente vai fazer uma pausa de 5 minutos, ok? Vamos absorver o que foi repassado, teve muita introdução, mas agora que a gente vai meio que engatar, a gente vai seguir com treinamento mesmo, vai ter muitas informações que vão vir ainda, a gente está no começo do treinamento, ok? Então, absorva essas informações, qualquer dúvida que vocês tiverem, pode me chamar no chat aí, eu vou estar dando uma olhada no chat agora. Quiser abrir o microfone, pode abrir o microfone para tirar alguma dúvida referente ao que a gente viu, tá? E conforme a gente vai explicando sobre cada bloco, vocês podem ir anotando suas dúvidas ou já vai postando aí no chat que a gente já vai acompanhando aqui. Se tiver tudo ok, tudo tranquilo, podem tomar uma água, tomar um café, descansar um pouco, que a gente já volta dentro de 5 minutos. Lembrando que coloca o tempo vai estar rolando aqui, tá? Mas coloca um timezinho aí, coloca um despertadorzinho para a gente voltar dentro desses 5 minutos, ok? Não vão embora, não.
Bom, pessoal, voltando, a princípio está tranquilo, ninguém teve nenhuma dúvida, acho que está tudo ok até o momento. Vou voltar aqui na documentação, então vamos continuar com o credenciamento, ok? Eu vou voltar aqui para a parte de inclusão. Na terceira etapa, nós temos o cadastro do responsável legal. Então, no caso, aqui seria o prefeito, o presidente, no caso de um fundo, o diretor, certo? De uma associação. Então, aqui você vai preencher os dados dessa pessoa, ok? Nesse momento, aqui vocês não precisam se preocupar em levantar as informações dessas pessoas. Aqui você pode colocar os seus dados. Então, aqui eu vou preencher os meus dados, ok? Deixa eu pegar aqui as minhas informações. Preenchido aqui, ok? Você vai informar todos os campos com asteriscos que tem no formulário. Da mesma forma, preencher nome completo, colocar o endereço completo, complemento se houver, o seu CEP. No caso aqui, o estado, a cidade, o país, o seu e-mail. Vou colocar aqui o meu e-mail. E o telefone. Ok? Lembrando que é importante a gente reforçar aqui que a gente tem esse termo de responsabilidade. Então, vocês têm que... Aqui é uma declaração onde as informações que vocês estão inserindo... Aqui a gente vai habilitar, a gente sabe que as informações aqui são fictícias, mas como é um ambiente idêntico à produção, esse aqui é válido lá para a produção. Então, as informações que vocês estão prestando no credenciamento, além, né, dos dados, junto com a documentação que vocês inseriram aqui na parte de documentação, elas são verdadeiras e conferem também com os respectivos originais. Okay? Aí você está ciente que a falsidade de qualquer informação prestada poderá implicar numa penalidade cabível do artigo 299. Okay? Então, feito isso, preenchendo essas três etapas, a gente demora para fazer esse credenciamento, porque a gente tem que explicar campo a campo, regra, né, de cada exceção que vai ter nessa funcionalidade, mas se a gente ver de forma prática, é uma funcionalidade um tanto quanto simples. Dados da instituição, selecionar as documentações, eu vou ter que fazer aqui um levantamento dos documentos que eu vou precisar antes de iniciar o meu credenciamento. Feito isso, eu separei minha documentação, salvei na minha máquina, eu vou subindo os arquivos individualmente por cada tipo de documento solicitado, preencho a validade deles, em seguida eu informo os dados do responsável legal. Uma coisa importante que a gente sempre frisa é que vocês verifiquem quando concluir se todos os campos de fato obrigatórios estão preenchidos. Por quê? Qualquer mensagem de alerta que der aqui, que impedir a inclusão do credenciamento, ela vai apagar esses arquivos digitais aqui, porque ele faz um refresh na tela, ele atualiza essa página. Então, você meio que perde esses arquivos selecionados. Aqui no ambiente de treinamento nós temos apenas 5, mas em produção é uma lista um tanto quanto extensa. Então você perde-se um trabalho, perde-se um tempo realizando a seleção desses arquivos. Então, assim, não fique testando meio que o sistema, porque senão você vai perder muito tempo tentando, selecionando esses arquivos digitais, porque cada mensagem que aparecer no canto aqui direito de uma alerta,
você vai ter que selecionar essas informações novamente, ok? Mais uma informação sobre os arquivos digitais. Além de ser PDF, obrigatoriamente PDF, ele não pode ser maior que 8 megas. Então, aqui no meu caso, aqui na minha máquina, se vocês verem, aqui tem a coluna tamanho. Então, um caso, esse arquivo aqui, por exemplo, o sistema não iria aceitar. Eu estou selecionando os arquivos bem pequenos, ok? 8 MB é um tamanho suficiente, de acordo com o levantamento que nós fizemos e os documentos que foram requeridos. Só um minutinho, por favor. Se houver necessidade de vocês... Se houver necessidade de vocês, se o arquivo for maior, né? Aí, no caso, a gente vai ter que dar um Google aí e pesquisar para comprimir esse arquivo, para reduzir ele, para chegar em 8 megas. Beleza? Então, vou seguir aqui e vou preenchendo essas informações. Agora é só clicar em incluir. Operação realizada com sucesso. Ok? Nesse momento, o sistema vai retornar para a página inicial, ok? Aqui não tem o que fazer nesse momento. Vocês, nesse momento, não irão receber nenhum tipo de notificação, porque esse cadastro, quando vocês concluem ele, ele cai lá para a CPLAN poder fazer a análise. E aí, aqui eu estou fazendo um login novamente, como se fosse um servidor do estado, certo? Então, é somente após a análise dele que vocês vão conseguir fazer, acessar o sistema. Então, aqui a gente já tem, ó, se vocês verem aqui, a gente já tem duas instituições credenciadas. Aqui eu fiz e o Fundo Municipal de Saúde. Ok? Então, tem um CPJ aqui. Então, eu vou fazer aqui, já aprova essa daqui para a gente. O Edson, ele vai estar me auxiliando aqui. Então, pessoal, façam credenciamento, tá? Porque senão a gente não vai ter como destinar as emendas para vocês e a gente não vai ter como seguir com o fluxo. Se alguém teve algum problema, posta no chat aí com o credenciamento, que a gente precisa analisar, aprovar o credenciamento para depois a gente seguir com a destinação das emendas e a protocolização dessa emenda, que aí vocês vão ter acesso ao projeto. Enquanto isso, eu vou falando aqui sobre o módulo de credenciamento. Esse módulo aqui é o que vocês vão ter acesso. Essa listagem aqui, vocês vão conseguir visualizar ela, porém, vocês vão visualizar somente a instituição que vocês estão logadas quando vocês acessarem. Nesse primeiro momento aqui, o Estado ele vai fazer uma validação, ele vai verificar se cada documento que foi inserido, certo? Se realmente bate com a tipologia solicitada. Então, aqui eu tenho esse documento, para esse tipo documental, e por aí vai, ok? Eles vão analisar, eu vou fazer uma análise, já aprovou os dois? Ah, o Edson já fez a aprovação aqui dos dois aqui, então não tem nenhum documento pendente de análise, todos os documentos foram aprovados, ok? Deixa eu voltar aqui, tem um errozinho aqui. Ok. A situação, como tem aqui na página, na listagem, então a gente temos aqui no módulo de administração, credenciamento, a listagem dos credenciados, você vai verificar a sua instituição credenciada, aqui nós temos a situação dela, o nome, o CNPJ, o tipo de instituição e o usuário, quantos usuários, quantas pessoas estão associadas a essa instituição. Aqui tem um quantitativo. No número do CNPJ, você tem acesso ao link para acessar esse credenciamento. E aqui vai expandir mais os dados. Aqui nós temos os dados da instituição. E em representantes, nós temos os dados dos representantes, que foi cadastrado. Ok? Então, qual é o fluxo que ocorre em produção? O representante legal, o responsável legal pela instituição, faz o credenciamento, faz o seu cadastro, e a partir do credenciamento dele, como gestor, é que ele vai possibilitar a inclusão dos demais da sua equipe.
quem vai ser, quem vai fazer o gestor de convênio, diretor financeiro, no seu organograma, quem ele queira que tenha acesso ao sistema, ele vai incluindo aqui pela funcionalidade de incluir. Okay? É interessante, a gente sempre preza para que cada usuário tenha o seu login e sua senha. Okay? Não é recomendado que utilize-se senha, principalmente dos gestores. Okay? O sistema está apto para que vocês tenham seus acessos, que seja, no caso, se está vinculado a mais de uma instituição, é possível você, no caso de representantes, ter acesso a mais de uma instituição. E é o mesmo procedimento. Quando ele for incluir, ele vai informar o CPF. Se você já tiver cadastrado no sistema, o sistema vai carregar todos os dados. Quando salvar aqui, você vai ter um perfil a mais aqui. Simples e fácil. Ok? Se você é um novo usuário, quando ele informar o CPF que ele não encontrar na base de dados, ele vai preencher os demais campos e vai salvar. Ele vai dar um perfil para você, no caso seria um perfil técnico, né? O gestor cabe só a ele, e ele tem esse erro aqui do módulo, do menu, que não está carregando direito, mas a gente volta aqui, eu estou com um probleminha na conexão aqui. Ó, Itaporã já fez. Então, quem não tem acesso, ele vai incluindo e vai carregando aqui, ok? Você enviou a senha para o pessoal? Enviou a senha? O Edson vai estar enviando a senha para vocês. Se voltar aqui, está com problema. Deixa eu verificar aqui. Então, no caso aqui do fundo de Itaporã, no Newton, vai estar sendo enviado no Gmail. Newton, sempre verifica, tá? No caso do Gmail, as nossas notificações de e-mail geralmente vai direto para o spam. Então, sempre se atentem a isso. E aqui, no caso aqui também, da Ariana. Já enviou? Eles já foram enviados, tá? Aguarda um minutinho aí que a senha de vocês já foram enviados primeiro. Caso não receba, dá um feedback para a gente no chat aí que a gente reencaminha ou starta uma aqui, configura uma padrão para vocês aqui. Beleza? O Washington está falando aqui que não está conseguindo acessar o sistema. Eu não estou te localizando aqui nesse. Qual que é a instituição que você está vinculada? Você já fez o credenciamento? Se puder dar um retorno para a gente aí no chat aí. Você precisa fazer o credenciamento. Aqui a gente tem apenas 3, tá? Do pessoal que está na sala aqui, temos apenas 3, no caso de 2, né, desconsiderando a minha que eu fiz. Então, dessas 2 aqui, temos apenas o Newton e a Ariana. Então, são essas 2 pessoas. No ambiente de treinamento, você não vai conseguir acessar, de fato, porque a gente não está te localizando. Essa prefeitura ainda não está no ambiente de treinamento. Você precisa fazer o procedimento que a gente iniciou aí, que é se credenciar lá na tela de login. Acessa novamente aí, ó, na página. Ok. Ah, tá, Cleviana. Então, acessa novamente aí a tela de login do credenciamento, vai no Credencie-se, ok? Preencha as informações e... aqui você pode colocar os seus dados e aí incluir. A gente vai passar por um processo de análise aqui e enviar uma senha para vocês.
confirma para mim, pessoal, se vocês receberam a senha para o e-mail. E aí... Justamente, pessoal, o credenciamento, ele é feito, como eu disse lá no início, ele é feito uma única vez, tá? Então, o sistema, primeiramente, ele verifica o CNPJ. Se aquele CNPJ já existe no sistema, ele não vai impedir, ele vai impedir, na verdade, que vocês façam um novo credenciamento. Então, se tiver outras pessoas associadas àquele mesmo CNPJ, que no caso aqui é a que está representando a Ariana. Então, se eu vim aqui na... Acho que é Itaporã. Deixa eu só voltar aqui. Não, desculpa. Então, se eu vim aqui no Fundo Municipal de Saúde, eu venho aqui no incluir, e é aqui que eu faço a inclusão da outra pessoa que está associada ao Fundo Municipal de Saúde, ok? O sistema não vai permitir que você inclua novamente o Fundo Municipal de Saúde, porque o CNPJ já existe na base de dados, ok? Não, tranquilo. Com relação ao ambiente de produção, quem já tem, permanece como está. Aí, que nem eu falei, se precisa ter acesso a uma instituição que já está no ambiente de produção, aí a gente, no final do treinamento, a gente vai passar os contatos de suporte, onde a gente vai estar orientando a vocês qual o procedimento para estar tendo acesso àquela instituição. Resumindo, você só consegue ter acesso a uma determinada instituição pelo gestor. Então, como a gente falou, o gestor aqui, no caso aqui, a Ariana, ela é secretária, gestora do Fundo Municipal de Saúde, ok? Então, só ela que pode conceder acesso dos demais. Então, qual é o nosso papel, no caso a CIPLAN, que faz esse processo, essa análise, essa validação? O que ela faz? Ela verifica quem é o gestor atual. Então, por exemplo, tivemos eleições no ano passado, independente se foi reeleito ou não, esses acessos eles foram inativados. E aí, a CIPLAN está requisitando uma documentação comprobatória, vamos dizer assim, para liberar o acesso do gestor, no caso, se foi reeleito, se foi um gestor novo, no caso, eleito, ele... é solicitada uma documentação para incluir essa pessoa. Então, essa pessoa, o cadastro desse gestor é feito pela CIPLAN, de acordo com as documentações que eles requisitam, ok? E aí, com o acesso dela, através do login e senha dela, é que ela vai conceder acesso aos demais, beleza? Nilton, com relação ao ambiente de treinamento, a gente já enviou uma senha para vocês agora no e-mail, aqui no caso da Prefeitura de Itaporã. Tem uma senha que vocês receberam aí, verifica seu e-mail aí, que foi enviado uma senha para o e-mail, ok? Pessoal, só vou verificar aqui no meu e-mail se eu recebi a minha senha também para eu acessar com o mesmo perfil de proponente. Só um momento, por favor.
Oi, pessoal. Então, vamos lá. Aqui eu estou acessando com o usuário do proponente, ok? Eu sou um usuário que está vinculado a essa instituição credenciada. No meu primeiro acesso, que eu recebi a minha senha por e-mail, eu vou informar a senha atual e vou alterar a senha. Como eu falei no início, a senha ela tem que ter... ela tem que ter exatamente 10 caracteres. Deixa eu só voltar aqui só para salvar, para a gente não ter problema. Nesse ambiente aqui. Vocês podem cadastrar, pessoal, uma senha bem, bem fácil para vocês aí, tá? Não precisa ser uma senha muito elaborada. Para a gente não ter problema com ter que redefinir senha e tudo mais. Então, alterei a senha, operação realizada com sucesso. Então, esse aqui é a mesma tela que vocês vão ver aí quando vocês acessarem o sistema. Então, o seu nome, o nome que você está logado, a parte de notificações, como eu falei, os dados estatísticos referentes ao módulo de projetos, módulo de convênios. Só uma observação, essa tabela gerais aqui, esse módulo aqui não é para estar sendo exibido para vocês, tá? Eu vou só fazer um ajuste aqui, ele vai sair daí, que ele não é uma funcionalidade que compete a vocês. Quem tiver logado no sistema, pode sair novamente e sai, por favor, e entra novamente com a senha que vocês alteraram. Ok? Então, essa aqui é a visão que vocês vão ter. Módulo de projetos, os convênios, convênio, processo de compra, contratos, prestação de contas. Processos de compras, né, e prestação de contas. Na parte de segurança, vocês podem alterar a senha, quando quiser, e credenciamento, vocês têm acesso à listagem de credenciados. Como eu falei, no meu caso aqui, como eu sou um usuário vinculado a uma instituição credenciada, eu vou ter acesso somente à minha instituição. Aqui eu tenho a situação dela, se eu clicar aqui no link, eu vou visualizar os dados. Eu posso alterar os dados cadastrais, né? Razão, endereço, o e-mail institucional, telefone, posso atualizar essas informações. Na parte de documentação, eu posso atualizar essas documentações que estão inseridas aqui. Ok? E na parte de representantes, esse representante aqui, ele só vai estar disponível para usuários que tiverem o perfil de credenciado gestor. Então, no caso, que seriam o responsável legal. Ok? No caso do representante técnico, ele não tem acesso a essa funcionalidade, a esse modo. Então, reforçando, a instituição já existe no sistema, como que eu tenho acesso a ela? Eu preciso saber, no caso, se o gestor está ativo ou não. No caso, se o gestor estiver ativo, só ele que vai conceder acesso para você. Se ele não estiver ativo, você deve entrar em contato com a CEPLAN, que a gente vai passar no final o e-mail,
certo? A CEPLAN vai ter um checklist de documentação comprobatória para validação desses dados, e aí vocês conseguem reativar ou criar um novo usuário gestor para essa determinada instituição, ok? Então, só ele que consegue te dar acesso, caso você não seja o gestor, beleza? Então, com o cadastro gestor, ele pode atualizar alguma informação de uma determinada pessoa, como e-mail, como endereço, telefone, perfil de acesso também ele consegue alterar. Ele pode enviar uma senha, caso essa pessoa perdeu a senha, não lembra, ele pode estar enviando a senha. E também como ele pode inativar o seu acesso. Então, ele inclui uma determinada pessoa, essa pessoa não pertence mais ao quadro daquela instituição. Ele vai lá e inativa, ok? Pessoal, aqui a gente já fechou mais um bloco de 5 minutos. Está passando bem rápido esse tempo. Eu acho que é interessante, eu vou voltar aqui no sistema aqui, porque dentre as pessoas, deixa eu só confirmar, ainda a gente só tem o Fundo Municipal e o Taporã. Eu preciso que vocês, os demais, credencie a sua instituição. Então, aqui, ó, aqui é a visão que o Estado tem com relação aos credenciados. Eu estou tendo acesso somente a essas duas instituições. Okay? Então, eu só posso destinar emendas para elas. Então, para vocês praticarem, fazerem, executarem no sistema, eu preciso que vocês façam. Eu preciso que vocês façam o credenciamento de vocês, ok? A gente vai fazer mais uma pausa de 5 minutos. A gente já tem mais algumas informações aqui no chat, eu vou dar uma olhada. Quem tiver dúvida pode perguntar aí. Quem tiver algum problema, a gente também vai solucionar. Então, vamos pegar esses tempos para a gente ir ajustando, para a gente estar todo mundo no mesmo nível de comunicação, ok?
Também com a senha? Qualquer coisa, qualquer dificuldade, só informar aí. Vou startar aqui novamente nosso tempo. Nós já fizemos aqui o credenciamento, o módulo, a listagem do credenciamento. Mostrei para vocês a visualização do credenciamento, como acessar a visualização do credenciamento. E aqui nós temos, deixa eu voltar aqui para o sistema. Eu expliquei para vocês com relação a atualizar os dados do credenciamento. Então, para atualizar os dados do credenciamento, eu vou acessar aqui como proponente. Eu venho em alterar. O sistema vai permitir que eu altere o nome, a razão social, o endereço, complemento. Todos os dados da inclusão, eu posso estar atualizando essas informações aqui no alterar. Ok? Beleza. Como adicionar documentação no credenciamento? Eu vou vir na funcionalidade de documentos. Qual que é o papel importante dessa documentação? Vocês não precisam enviar esses documentos, vincular esses documentos no projeto, tá? O Estado, quando eles forem analisar o projeto, eles têm acesso a essa tela, a essa visualização, e, consequentemente, eles conseguem visualizar todos esses documentos e a situação deles, ok? Então, quando eles forem fazer uma análise lá documental, que é aprovar, o sistema vai emitir uma certidão desses documentos que foram inseridos aqui e vai anexar essa certidão no processo, com a relação dos documentos do credenciamento e a situação dos mesmos. Por isso que um credenciamento, ele não é aprovado, um projeto, na verdade, ele não é aprovado se houver irregularidade na parte cadastral. Então, o que vocês precisam saber com relação às situações cadastral, certas situações de regularidade, da certidão de regularidade e a situação documental? Aqui nós temos essas situações, elas podem ser não cadastrada, quer dizer que um novo documento obrigatório que não foi inserido no credenciamento, que agora faz parte do credenciamento, foi habilitado pela CEPLAN. Então, vai apresentar aqui o nome do tipo de documento para vocês e aqui vai estar não cadastrado. Isso não cadastrado implica numa irregularidade cadastral. E aí vocês vão vir aqui no, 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 na funcionalidade de documentos, vão selecionar aquele novo documento que não está cadastrado e vão informar o vencimento, vão informar o arquivo digital, vão habilitar o termo de responsabilidade que você declara, né, que os documentos são verdadeiros e confere com o original, e vai incluir. Isso, quando você fizer essa inclusão, ele vai alterar a situação de não cadastrado para pendente, que é pendente de análise, ok? O pendente de análise muda a situação para em análise. E o aprovado, lembrando que tem todos que tá, todos aqui tem que estar aprovado, ou pelo menos aprovado com ressalva, que são duas situações de análise. Então, aprovado e aprovado com ressalva, eu tenho uma situação cadastral regular. Se eu tenho todos aprovados ou aprovados com ressalva, ou pelo menos um em análise, eu vou ter a minha situação cadastral em análise. Quando a situação cadastral está em análise, eu não consigo mais inserir documentos, novos documentos. Eu tenho que esperar a CEPLAN fazer essa análise para que eu possa alterar as informações ou incluir novos documentos, ok? Então, vamos supor que chegou no dia 31 do 12 de 2021, dia 1º, né? Dia 10 de 2022. Vou atualizar a documentação. Eu vou em documentos e já venho atualizando todos os documentos de uma única vez. Eu venho aqui, seleciono o cartão CNPJ, procuro o arquivo, informo o vencimento e atualizo. Passo para o próximo. Certidão de regularidade, vencimento, arquivo digital, habilito a caixinha e atualizo. Ok? Fazendo isso, você atualizando todos os documentos, quando você voltar,
o sistema vai mudar a situação para em análise, e aí você não vai conseguir mais acessar essa funcionalidade enquanto estiver em análise. Então, se você fizer com um documento, cartão CNPJ, atualizar, incluir, quando você voltar que estiver em análise, você não conseguirá atualizar os demais que tiver com o status de vencido. Ok? Então, quando a data atual, a data de hoje, for maior que a data do vencimento, aqui vai estar vencido. Ok? Então, com relação à situação documental, nós temos aprovado, aprovado com ressalva, em análise, né? Pendente de análise, e o não cadastrado e o vencido. O vencido, o não cadastrado, ele te dá um status de irregularidade. Então, você vai ter que sempre verificar aqui, atualizar essa documentação. Então, quando eu estou com status de irregular, com a situação cadastral irregular, impede que eu receba emendas? Não. A partir desse momento que a gente fez o cadastro, independente se está regular ou não, o deputado ele já tem condições, ele já me enxerga, vamos dizer assim, lá no formulário de inclusão, a empresa, a instituição Encontra Tecnologia, para poder destinar emenda para essa instituição. Ok? Então, independente da situação, eu já consigo estar recebendo emendas. O que, que implica, então, essa situação cadastral? Lá no projeto, quando você for submeter o projeto para análise, essa documentação tem que estar todas ok, todas aprovadas, ou pelo menos aprovadas com ressalva. O que vocês têm que verificar aqui é essa situação regular que tem que estar com esse status. Beleza? Certidão de regularidade. Aqui tem adimplente ou inadimplente. São essas duas situações. A inadimplência, ela está vinculada à prestação de contas. Então, se você é uma instituição que já tem processos celebrados com o Estado, né, anterior a 2020, antes da implantação do sistema, onde esse controle de convênios era gerenciados pela CGE, inclusive a CGE ainda tem um portal ainda de convênios, onde apresenta todos esses... a relação de todos esses convênios, se lá você tiver inadimplente, aqui você também vai estar inadimplente. Ele herda primeiramente a situação de lá. Então, como a gente não pôde trazer todo o legado, todos os convênios já existentes, que ainda estão vigentes, o status de prestação de contas nesse sentido, como a gente não pôde trazer, a gente está trazendo a situação, a gente está herdando a situação atual da instituição de lá. Então, para que você se regularize a sua certidão junto ao Estado, primeiramente você tem que se regularizar com a instituição, com os convênios anteriores, firmados anteriores, ok? E aí, depois dessa verificado lá no sistema da CGE, se lá você está ok, ele vai verificar as prestações de contas que você tem dentro do sistema de convênios, que você gerou, os processos que foram celebrados no ano passado e que vão ser celebrados esse ano. Então, quando você for abrir um processo de prestação de contas, se a prestação de contas estiver em atraso, ele gera uma inadimplência, ok? E aí também vai da questão da validação dessa prestação de contas. Se ela for, se a prestação de contas ela estiver irregular, também vai gerar uma inadimplência na certidão de regularidade do credenciamento. Okay? A inadimplência, ela também não impede que você receba a emenda, porém ela impede que você formalize novos convênios. Então, você pode chegar até no status de submeter o projeto para o Estado, porém o Estado não vai conseguir, é uma regra do sistema, ele não vai conseguir homologar aquele projeto você estando inadimplente. Ok? Então,
Porque basicamente o que a gente tinha de informações com relação às situações do credenciamento é essa. Então, já vocês têm que acompanhar a situação de cada documento desse, principalmente os documentos, as certidões, né, que têm um vencimento muito rápido. Vocês não precisam estar atualizando constantemente, porém, sempre tem que estar sendo atualizado quando for apresentar um novo projeto. Apresentou um projeto, verifica primeiro a situação do credenciamento, se está ok. Se tiver ok, submete o projeto para análise do Estado, para análise do órgão conveniente. Porque senão eles vão te devolver pedindo para você atualizar essa documentação aqui no credenciamento. Okay? Esse é um primeiro ponto. Vamos verificar aqui novamente aqui. Então, como adicionar a documentação e o que está relacionado à contextualização desses documentos vinculados ao credenciamento. Aqui, lembrando que aqui também vocês não vão colocar onde que eu coloco proposta, onde que eu coloco planilha, onde que eu coloco declaração da conta bancária, não é aqui no credenciamento, tá, pessoal? Essas informações, elas são pertinentes ao projeto, ao convênio, ao processo que vai ser celebrado. Okay? Então, lá vocês vão inserir, lá tem um outro checklist de documentos que vão ser requisitados pela secretaria, pelos órgãos, e lá que vocês vão inserir esse tipo de documento. Da mesma forma, lá vocês não precisam inserir esses documentos que já estão aqui. Tem essa separação de informações. Beleza? Como eu já disse, para listar os representantes, é só o gestor ou quem tem o perfil gestor, né, do credenciamento. Ok? Para adicionar, ele vai vir incluir. Quem inclui uma nova pessoa vinculada àquele credenciamento é somente o gestor, ele que tem essa prerrogativa. Ok? Se a pessoa que ele está adicionando já existe no sistema, que ele está incluindo, já existe no sistema, quando ele informar o CPF aqui, o sistema vai carregar os dados com os campos todos preenchidos. E aí ele basta incluir. Essa pessoa que ele informou vai passar a ter dois perfis. Ela vai estar vinculada a duas instituições. Então, para ela sempre vai ter que alterar aqui o perfil quando for trabalhar no sistema. Ok? E como eu falei no atualizar dados, basta eu vir aqui em atualizar dados. Aqui eu posso alterar as informações da pessoa. Se ela está bloqueada, eu venho aqui de ativo sim, mudo para ativo não. Se ela não pertence mais a essa instituição, eu não tenho como excluir, mas eu inativo ela. Então, quando ela for logar no sistema, ela não vai ter como mais selecionar essa instituição aqui. Okay? Caso ela tenha mais de um perfil. Se ela não tem, no meu caso aqui, se eu fosse inativado, quando eu saísse do sistema e que eu voltasse, ele iria falar que eu estou inativo. Ok? Bom, a parte de credenciamento que nós tínhamos para falar é basicamente isso. Ok? Deixa eu voltar agora aqui como Estado, como, vamos dizer, como CEPLAN. Temos a Prefeitura Municipal de Piraquê, Itaporã e Saúde. Temos três instituições. Temos dois usuários vinculados aqui à saúde, ok. Estamos todos regulares. Pessoal, então a gente vai seguir, tá? A gente vai destinar emendas somente para as instituições que tem aqui. A gente não tem como destinar, caso tenha alguém que esteja participando, que não fez o credenciamento, se você não fez o credenciamento, eu não tenho como destinar emenda para você, consequentemente, você não tem como seguir com os próximos passos, ok? Caso tenha mais pessoas, no caso, por exemplo, aqui do fundo, vou dar só para mostrar para vocês, temos duas pessoas. Ok? No caso, a Ariana concedeu acesso para a Cleibiana. Ok? Então, se tem mais pessoas vinculadas à mesma instituição proponente, conversa aí com quem fez o credenciamento, ok? E pede para te incluir. Ela tem condições de te incluir. E aí você passa também a ter perfil nessa instituição. Ok?
Então, eu vou mostrar aqui o módulo de emendas para vocês. Esse módulo, como a gente viu ali no slide, no início do treinamento, esse módulo que vocês não têm acesso, mas quando tudo nasce, ok? Então, aqui no caso, seria um parlamentar destinando uma emenda para uma instituição proponente. Eu vou selecionar aqui execução de custeio. Aqui vai ser a descrição do objeto da ação. Então, aqui o deputado que vai informar, ok? Então, aqui eu vou destinar uma para a instituição que eu credenciei, ok? O período aqui de execução, no caso de execução de custeio, o período inicial, ele tem que ser maior que 45 dias. Então, vamos colocar lá para julho, dia 20 de julho. Vamos colocar aqui dia 23. Esse período de execução, pessoal, ele não necessariamente é a vigência do convênio, tá? Aqui, por exemplo, no caso de um evento, tem data para iniciar e data para terminar. Então, a instituição que vai executar essa emenda, ela tem que ter ciência que se inicia, aquele objeto se inicia no dia 20 e se encerra no dia 23. Então, dependendo do, por exemplo, aniversário de Palmas, vamos colocar assim, ou de qualquer outro município, se não for executado naquela data específica, não tem o porquê dela ser executada depois, ok? Então, é basicamente isso. Ela não tem vínculo com o convênio, com a vigência do convênio. Quando eu for mostrar lá na frente para vocês, quando a celebração do convênio, o Estado, ele tem a possibilidade de dilatar essa data, colocando, geralmente eles colocam o final do ano, até o final do ano, que aí tem tempo hábil para prestação de contas, para análises, né, o trâmite todo processual entre o Estado e vocês, ok? Então, só para diferenciar para vocês que esse período de execução não é a vigência do convênio de fato. Eu vou selecionar aqui Palmas e vou incluir. Eu vou alterar o perfil aqui, porque aquela emenda caiu aqui para Icom Tecnologia, ok? Então, aqui é uma visão onde o parlamentar, no caso aqui da Amália, são as emendas tudo que ela cadastrou, e no caso da instituição, do órgão, na verdade, CEPLAN, ele tem a visão de tudo que está sendo recebido de emendas parlamentares. Então, vocês ainda não têm acesso a... Claro, tem a comunicação entre a assessoria do gabinete e vocês, né? E os proponentes. Porém, sistemicamente, vocês não conseguem ter acesso a essas emendas. Okay? O trâmite aqui eu vou passar bem rápido, só para vocês visualizarem como que é feito. Então, depois que ele cadastrou a emenda, ele vai submeter ela para análise. Feito isso, aqui a gente vai destinar tudo a um novo projeto. A gente não vai fazer emenda de complementação, não. Aqui é uma análise da CEPLAN, ok? Ele vai colocar a descrição, a questão do e-mail que eu falei para vocês, ó, essa aqui já é uma das telas onde notifica, só que eu não vou gerar notificação para ela, não.
vou voltar. Depois de aprovada, eu já gero aqui o ofício da emenda parlamentar. Ok? Com assinatura, tudo certinho. Ok? E, por fim, eu vou gerar projeto. Essa geração de projeto, quem faz é a secretaria, no caso aqui, no meu caso aqui, é a CEPLAN. Então, a CEPLAN que vai fazer, que vai protocolar o ofício e vai gerar o projeto. Então, aqui vai ser a descrição do objeto do processo, certo? Aqui vai ser a dedução de fiscalização, hoje na lei é até 1,5%, é um recurso destinado à fiscalização do convênio. Aqui você já vai receber, a sua instituição já vai receber no e-mail que tem um convênio protocolado, tem uma emenda protocolada, gerou-se um projeto que encontra-se na carga dessa instituição. Então, aqui é a primeira notificação que vocês vão receber quando novos projetos vão sendo gerados para vocês, ok? Então, não vou fazer essa notificação não também. Vou incluir. E aqui a gente já finalizou o fluxo no módulo de emendas. Então, é bem simples. O deputado destina, a CEPLAN analisa e o órgão conveniente protocola. Não tem muito assunto. É uma análise se o objeto bate com a descrição da ação. Basicamente isso. Como a emenda é impositiva, não tem muito o que ser feito. Ok? Protocolou, gerou um projeto. Aqui é onde vocês já vão começar a trabalhar. Se eu acessar aqui com, no caso, com o meu usuário de proponente, vou voltar aqui para a página inicial. Ok? Pessoal, vocês podem até fazer aqui agora, tá? Quem tiver, pode, os que fizeram o credenciamento, pode acessar aqui comigo. Ó. Vai na página inicial, vem em projetos, vai em gestão em projetos. Na listagem de projetos, vai estar aparecendo para vocês aí um projeto, ok? Deixa eu só confirmar aqui, no caso do fundo municipal aqui, Cleibiana, no caso, a Ariana não tá aqui, não, né, no treinamento, né? Ou está? Deixa eu só confirmar aqui. Acho que não. Confirma para a gente aí se ela está acessando o sistema. Porque, assim, a gente vai gerar uma emenda para cada pessoa vinculada ao fundo, tá? Que aí cada um trabalha com um projeto individualmente, para vocês não terem que estar trabalhando com o mesmo projeto e às vezes, dar divergência de informações aí. Ok? Então, se só você estiver representando o fundo, beleza, já tem um projeto vinculado para você. Agora, se a Ariana também tiver acessando o sistema, nos avise no chat aí que o Edson vai criar uma emenda e gerar um projeto para ela poder trabalhar. Ok? Então, essa é a listagem de projetos. A título de informação, nós temos aqui, ó, o número do projeto, que ele é composto pela origem, que no caso aqui é um projeto de origem de emenda parlamentar, e o código do deputado. O sequencial de 5 dígitos e o ano que esse projeto foi gerado. Quem que é a instituição proponente, quando que é o período de execução, o prazo, as cidades que vão ser atendidas com a execução dessa emenda, o valor e a situação dela, ok? No sistema, ele tem um fluxo muito bem definido, ok? E esse fluxo, ele é traçado por situações. Então, é interessante que vocês tenham o entendimento o que, que cada situação representa, tá? Então, por exemplo, dentro de projetos, nós temos as situações cadastrado, deixa eu só pegar as situações aqui corretinha para eu poder passar para vocês, só um momento.
Então, aqui nós temos, ó, o cadastrado, né? Esse cadastrado quer dizer que o projeto está com vocês, com a instituição proponente. As ações que podem ser realizadas sobre o projeto é com vocês. Ok? O nosso tempo aqui terminou de novo, está passando muito rápido, mas eu vou dar uma esticada aqui. Agora a gente volta aqui no Pomodoro. Tá? Eu vou entrar até aqui na atualização do projeto. Então, a gente tem o cadastrado, que é com vocês. O em andamento também é uma funcionalidade, é uma situação que o projeto está com vocês. A gente vai ver cada uma delas, como que essas funcionalidades, quando que essas situações vão mudando, vão sendo alteradas. E nós temos o devolvido, que também é com vocês. Então, essas três situações, o projeto está com vocês. Então, cadastrado, vocês têm que acessar o sistema e atualizar as primeiras informações do projeto para ele mudar o status dele para em andamento. Em andamento, eu estou numa fase de elaboração, de estruturação do meu projeto, de construção do meu plano de trabalho. Ok? Devolvido, quer dizer que eu mandei para o órgão, submeti meu projeto para o órgão para analisar e por algum motivo esse projeto foi devolvido, foi diligenciado. E aí eu vou ter que fazer as adequações, as alterações que foram requeridas pelo órgão. Okay? Então, é basicamente essas três situações que vocês devem se atentar. Okay? O que nós temos mais aqui na listagem de emendas? Desculpa, de projetos. Nós temos as situações, ele vai filtrar para vocês os projetos com a situação corrente, homologado e reprovado. O corrente são todas as situações, tudo que está ativo, né? que está sendo trabalhados tanto pelo conveniente quanto pelo proponente. Então, são projetos que estão sendo analisados, que foram aprovados, que estão cadastrados, que foram devolvidos, que estão em análise, que estão em andamento. Os homologados, se eu mudar aqui, ele vai mostrar para mim tudo que foi homologado, quer dizer que esse projeto ele virou um convênio, já existe um convênio celebrado a partir desse projeto, e nós temos a situação reprovado, que por algum motivo técnico, ele foi uma inviabilidade técnica, ele foi reprovado e não vai poder mais ser dado prosseguimento nele, ok? E aí então ele fica com o status de reprovado. No nosso caso aqui, nós não temos nenhum nessa situação. Voltando aqui, se eu clicar no número, sempre os links sempre vai estar na primeira coluna para a gente acessar a visualização e ter acesso às ações que nós podemos realizar sobre os registros. Então, eu estou na visualização do projeto. Eu tenho o número do projeto, quanto que ele foi aberto, a situação dele, quem que é o órgão concedente, a ação qual foi destinada, natureza de despesa, unidade orçamentária. Quem que é o proponente? Aqui que eu falei para vocês, ó, é através desse link aqui que eles têm acesso ao credenciamento de vocês e à documentação. Então, quando eles vão analisar o credenciamento, analisar o projeto, eles também analisam o credenciamento e por isso não pode estar irregular aqui, ok? O objeto do processo, daqui para baixo já são informações que vocês devem preencher. Qual que é o objeto do projeto, qual que é a justificativa para a execução desse projeto. Cidades atendidas já vem lá da emenda, o repasse também já vem deduzido com o valor da fiscalização. Aqui vocês vão informar a contrapartida se houver, ok? O valor vai ser atualizado automaticamente quando a gente salvar, no atualizar projeto. O valor disponível também, período de execução também vai trazer quando for atualizado. Beneficiados. Vamos acessar aqui, que eu vou explicar esses campos aqui na tela de atualizar projeto. O atualizar projeto, você tem que informar a descrição do objeto do projeto. Okay? Ela tem que ser de acordo com o objeto do processo, ela tem que se enquadrar dentro do objeto do processo. Aqui você vai informar a descrição da justificativa. A justificativa ele é um campo mais extenso, aqui ele aceita até 5.000 caracteres. Okay? Então, aqui você consegue descrever bem
a justificativa do processo. Período de execução. Lá do início, essa data foi informada pelo deputado. Quando essa data é informada pelo deputado, ela não pode ser alterada. Então, a emenda ela foi destinada para ser executada nesse período com esse início. Em tese, nesse fim, ok? Porém, a vigência do convênio, a parte de prestação de contas, tudo isso, ela pode ser ter um prazo maior, ok? Então, não necessariamente esse período de execução vai ser a vigência do convênio que vai ser celebrado, ok? Ela não pode ser alterada, tá bom? Então, quando vem pelo deputado, não pode ser modificada. Vai ter situações, vocês podem se deparar com situações de que período de execução aqui vai vir em branco. Emendas, no caso, por exemplo, de categoria equipamentos ou obras, vocês que vão determinar o período que tem para executar aquela obra ou o processo licitatório para adquirir um determinado equipamento, ok? Então, somente nessas duas situações é que vocês vão definir o período, o deputado não informa. Beneficiados, aqui é um campo numérico, aqui você vai colocar dados estatísticos, né? Esse aqui é para o Estado depois ter embasamentos com dados numéricos, com a quantidade de pessoas que vão ser beneficiadas com a execução desse projeto. E aí você informa a quantidade, uma estimativa pelo menos, ok? Valor da contrapartida, aqui vocês vão informar a contrapartida, se houver, no caso de organizações sem fins lucrativos, né, não tem, aí ele coloca zero, no caso das prefeituras tem uma quantidade mínima, né, uma porcentagem mínima, vocês vão estar informando aí o valor ou porcentagem. Então, se você colocar aqui, por exemplo, 5%, ele carrega o valor, e se você quiser colocar diretamente o valor, ele carrega a porcentagem para você. Então, vocês têm essas duas opções. Ou trabalhar com o valor já cheio, ou com a porcentagem, beleza? No meu caso aqui, eu vou colocar só 750 para a gente fechar os 50 mil, ok? Então, o atualizar projeto é isso. Sempre que a situação do projeto está cadastrada, eu tenho que acessar o sistema e atualizar as informações principais ali, iniciais do meu projeto, para eu iniciar o andamento dele, ok? Então, antes de eu começar a montar plano de trabalho, inserir documentações, atualizar as informações, inserir as informações dos meus dados bancários, eu preciso atualizar esses dados primeiro, informar o projeto, o objeto do projeto, a justificativa, informar a quantidade de beneficiados e informar a contrapartida se houver ou não, ok? E aí eu salvo. Ele vai dar a operação realizada com sucesso. Vamos voltar, a situação dele está em andamento, ok? Então, a gente deu uma adiantada boa aqui, a gente vai voltar aqui para os 5 minutos aqui do Pomodoro e estamos abertos aí para esclarecer dúvidas no chat, ok?
Então vamos lá, pessoal. Vamos dar continuidade aqui. Então, contextualização do módulo de projetos, só recapitulando aqui o que a gente nós já vimos. Aqui o sistema vai listar todos os projetos que foram gerados, né, através da homologação do protocolo de uma emenda destinada. Deixa eu só confirmar se meu áudio está saindo. Ok. A listagem de projetos vai exibir para vocês, de acordo com o perfil que vocês estão logados, todos os projetos que foram gerados. A visualização do projeto, certo? Dentro das ações, nós podemos, já realizamos a atualização do projeto. Vamos continuar aqui agora com a dados bancários. Bancários. Aqui nós vamos seguir aqui uma linha e não necessariamente vocês precisam, não é um fluxo padrão, tá? Quando a gente está com a situação em andamento, nós temos as ações alterar plano de trabalho, dados bancários, arquivo digital, submeter, cancelar e visualizar. Vamos aqui, eu gosto de começar pelo, ele está lá no final, né? Cancelar que está aqui no final, mas a gente não vai cancelar, mas eu vou, o mais polêmico, vamos dizer assim. O cancelar é uma ação que não pode ser desfeita, tá? Quando você cancela um projeto, automaticamente também é cancelado a emenda do deputado. E, consequentemente, aquele orçamento retorna para ele. Então, se ele destinou 50 mil numa emenda, aquele 50 mil retorna para ele para que ele possa destinar novamente, ok? Tá bom, mas a gente nunca cancela um projeto. Beleza, é uma funcionalidade que vocês não precisam utilizar. O sistema apresenta para vocês, disponibiliza. Sempre há exceções, sempre há um caso esporádico, ok? Mas se vocês não utilizam, basta não acessarem ela. E não é simplesmente clicar em cancelar, como eu mostrei para vocês, que ela já está cancelada. Eu fiz um clique para acessar a funcionalidade, eu tenho que informar o motivo do cancelamento. Eu tenho que clicar em cancelar e ainda eu tenho que confirmar se eu quero que esse projeto seja cancelado ou não. Ok? Então, não é uma funcionalidade que ela vai ser meio que feita errada, vamos dizer assim, ok? Então, meio que são várias etapas que você tem que, são vários cliques que você tem que fazer para, de fato, confirmar o cancelamento de um projeto, ok? Então, já vou até marcar ele aqui como apresentado já, porque a gente não vai cancelar, ok? Então, como eu disse, a gente vai trabalhar com um fluxo aqui que não necessariamente vocês precisam seguir na prática, tá? Vocês podem adotar a melhor dinâmica que vocês acharem julgar necessário. O submeter, ele tem uma exceção. Eu não consigo submeter um projeto com essas pendências, ok? Então, ele já faz um checklist para mim de dados que é necessário, são primordiais para o Estado analisar. Esse aqui é o que não pode faltar no projeto. Então, ele faz essa validação e mostra para vocês, ó, o projeto precisa possuir pelo menos uma etapa, uma meta, uma etapa, um desembolso, um plano de aplicação. Os valores dos projetos não podem ser divergentes do plano de trabalho. Eu tenho que ter todos os arquivos digitais aqui, ó, que são requisitados no projeto como obrigatório. Então, esse aqui é o que o Estado precisa como primordial para iniciar a análise do seu projeto, ok? Caso tenha alguma complementação no seu projeto, aí o Estado ele vai, o órgão conveniente, ele vai se manifestar através da análise. Aí, por meio da análise documental, ele vai informar que precisa de um documento X, Y, Z,
Você vai lá, insere essa documentação. Precisa adequar o plano de trabalho, eles vão te informar no parecer técnico. Okay? Então, a gente vai vendo isso ao decorrer. Então, com essas pendências, eu não consigo enviar. Então, vamos voltar aqui. Então, você pode começar pelo arquivo digital, pelo plano de trabalho. A gente vai iniciar pelos dados bancários. Aqui, você precisa informar o banco. Aqui, eu vou informar uma agência, uma conta aleatória. Ok? Os dados aqui são fictícios. E vou salvar. Simples, objetivo e direto. Quero alterar os dados bancários, preenchi as informações erradas aqui. Venho aqui em dados bancários, posso alterar o banco, posso alterar a informação da conta. Ok? Se eu quiser colocar aqui, por exemplo, colocasse também, o sistema vai permitir, não tem diferenciação. O sistema não vai permitir que você insira uma conta, a mesma conta em projetos diferentes. Ele não vai deixar. Ele vai verificar banco, agência e conta. Se a informação foi idêntica, ele vai falar que esses dados bancários já existem há um projeto. E aí você não pode, você tem que ter uma conta bancária, uma conta, né, para cada projeto que fosse ser celebrado com o Estado. Beleza? Então vamos. Eu vou até ajustar isso aqui, deixar assim. Vou salvar. Depois dos dados bancários, vou voltar aqui para me ajudar, documentação do projeto. Na documentação do projeto, aqui é bem importante, tá, pessoal? Vocês entenderem essa parte de arquivos digitais do projeto. Aqui é onde você vai inserir toda a documentação pertinente ao projeto. Lembrando que a gente já inseriu, já atualizou a documentação do credenciamento, é uma documentação totalmente à parte. Aquilo lá já está inserido, então não precisamos repetir aquela documentação aqui. Requisitos do projeto é o que é comum a todos os projetos, independente do objeto da ação, independente do órgão, independente da instituição, se ela é administração pública ou se ela é OSC. Então, isso aqui é comum a todos os projetos. Então, você precisa inserir uma conta bancária, uma declaração de capacidade técnica e uma proposta financeira. Ok? Da mesma forma, os arquivos digitais têm que ser PDFs, e aqui é diferente, aqui não pode ser maior que 2 megas, diferente lá do credenciamento, que é 8, aqui o tamanho ele é menor. Então, eu vou vir aqui, eu já tenho uma pastinha aqui no meu computador de arquivos aqui que eu separei para esses tipos de documento. Então, aqui eu vou incluir uma conta bancária, senão ele não vai deixar eu submeter, eu vou incluir uma declaração de capacidade técnica. São arquivos totalmente aleatórios, tá, pessoal? Basicamente nada. Então, proposta financeira. Aqui é só para a gente mostrar para vocês como que é. Incluir. Ok, fechou. Você tem condições de excluir esse arquivo digital até o momento de submeter ele para análise. Então, é importante você verificar esses arquivos. Ó, a gente tem um visualizar aqui, tá? Nesse visualizar, eu vou até colocar aqui como 2 paginação para ficar mais fácil. Aqui nós temos, ó, a emenda. Que a gente estava verificando aqui essa questão, o questionamento do Washington, eu vou confirmar aqui, Washington, esse seu questionamento, e a gente te dá um retorno, tá? Eu não sei de bate-pronto quem compete a cada tipo documental. A gente tem uma noção, basicamente, dos documentos que são requisitados, porém, de quem vai ser, de como vai ser, é uma tratativa bem específica do órgão, né? É algo bem negocial. Então, eu vou tentar levantar essa informação para você ainda, nesse treinamento aqui, e a gente te dá um retorno, tá?
Carmen, se você tiver essa resposta, também puder nos auxiliar, será bem importante. A gente vai seguindo aqui, e aí a gente volta com, depois retorna com o Washington esse questionamento dele. Então, pessoal, na visualização, vocês podem ver a emenda que foi destinada pelo deputado. Aqui ó, a gente tem os arquivos que foram inseridos na documentação, ok? Então, verifiquem sempre se o arquivo que você inseriu de fato confere com aquele tipo documental que foi selecionado por você. Caso você encontre alguma irregularidade, alguma inconsistência, você pode excluir e inserir novamente, ok? Lembrando que aí aqui tem uma condição. Para cada projeto, existe um checklist, um relacionamento de documentação que precisa ser anexada. Tá? No caso, por exemplo, de uma obra que precisa colocar o projeto. Lembrando que os arquivos de projetos, eles não precisam ser enviados nos arquivos nativos, vamos dizer assim, um DWG, um arquivo de CAD. Os órgãos, pelo menos os órgãos que a gente teve contato, eles pedem o próprio arquivo em PDF mesmo. Pode estar com uma alta resolução ali, quando você faz a plotagem, você traz ele com alta resolução, que permite que ele seja analisado normalmente, ok? Então, é nessa aba de anexos que vocês vão colocar todos os outros documentos que são específicos desse projeto que vai ser celebrado, ok? Então, aqui eu não tenho como dizer, depois a gente pode voltar aqui com mais informações, incrementar esses anexos, mas basicamente o órgão ele pode requisitar a vocês um tipo de documento que não está aqui no requisitos, e aí vocês vão colocar ele como tipo documental. Você vai descrever, aqui vai ser o nome do documento que foi solicitado, ok? O nome do documento, não precisa colocar pontuação, não, só o nome mesmo, e aqui você vai selecionar o arquivo. Eu vou repetir aqui a proposta financeira. Na verdade, eu vou colocar a conta bancária para ficar em ordem. E aí, vou incluir. Ok? Então, ficou aqui, ó, nome do documento e o meu arquivo. Então, você vai fazer isso para todos os arquivos digitais que não estiverem em requisitos do projeto, porém que necessita ser inserido nesse projeto para ser analisado. Caso vocês insiram só o que está aqui, na análise documental, eles vão devolver com um checklist. Eles vão lá, ó, precisamos dos documentos A, B, C e D. Aí o projeto vai ser devolvido, vocês vão incluir os documentos de acordo com os tipos que eles foram requisitados pelo órgão, ok? Só reforçando do excluir, eu não tenho condições de excluir esse arquivo depois que eu enviar ele para análise. Okay? Se eu incluir um documento errado, ele vai permanecer errado dentro do processo. Então, aqui nós temos a funcionalidade de arquivos digitais. É isso. Então, como adicionar a documentação no projeto, cheque, e agora nós vamos para o plano de trabalho. Na funcionalidade de plano de trabalho, ela é dividida em etapas. Nós temos a parte de cronograma físico, cronograma de desembolso e plano de aplicação. Então, aqui nós temos a meta. A meta, eu vou descrever uma meta. Ok? Aqui eu vou informar a cidade atendida para essa meta. No caso de um projeto que vai atender outros, mais de um município, no caso, você vai ter que descrever uma meta para cada município. Ok? Dentro dessa meta, nós temos as etapas. Então, eu vou acessar, ainda no cronograma físico, eu vou acessar a listagem de etapas e aqui eu vou cadastrar as etapas que estão vinculadas a essa meta. Então, aqui eu vou preencher a descrição, vou colocar aqui etapa 1 e eu esqueci o período de execução. Como que eu faço para... Eu não lembro qual que é o período que o deputado informou. Eu venho aqui nesse número do projeto, ele traz uma visualização ali resumida do projeto. Então, aqui eu tenho um período de execução.
tá? Uma dica para vocês, do dia 20 ao dia 23. A minha etapa tem que estar prevista para ser executada dentro desse período. Okay. Vamos colocar aqui a quantidade, colocar aqui unidade medida. O valor do repasse, da mesma forma aqui, ó, repasse, o valor máximo de repasse, que no caso seria do órgão conveniente, seria de R$ 49.250 e da contrapartida, obrigatoriamente, seria R$ 750. Eu posso cadastrar isso fracionadas, né? Então, eu posso colocar aqui R$ 35.000, por exemplo, de repasse. Vou colocar os 750 cheio na primeira etapa. E clico em salvar. Se eu voltar, o sistema vai falar para mim que ainda tem 14.250 disponível. Eu vou lá e incluo novamente uma nova etapa 2. Da mesma forma, período de execução 2021, 23/7/2021, 1N, tá? O valor aqui, eu vou colocar o valor disponível. Se eu tentar inserir um valor aqui, eu vou colocar aqui R$ 5.500. Ele vai falar para mim que o valor disponível de contrapartida é de R$ 0, porque eu já inseri o valor máximo que eu tinha configurado lá no início do projeto, já configurei naquela primeira etapa. Então, aqui eu não posso colocar nenhum valor de contrapartida, tem que ser zero. E vou salvar. Então, essa minha meta, a meta aqui, a meta 1, eu tenho duas etapas a serem executadas, ok? Totalizando valor cadastrado, 50 mil. Eu posso detalhar, eu posso, que aqui ele vai destrinchar aqui, ele vai separar o que é repasse, o que é contrapartida. Eu posso alterar ou eu posso excluir, ok? No caso, quando o meu valor disponível está zero, o botão incluir ainda vai ficar disponível, porém eu não vou conseguir incluir, porque ele sempre vai dar aquela mensagem de que o valor de repasse ou o valor da contrapartida não pode ser superior a R$ 0. Feito isso, a gente já concluiu a parte de cronograma físico. É importante vocês se atentarem ao valor disponível, ok? Depois do cronograma, temos a física, temos o cronograma de desembolso. Aqui vocês vão... É uma projeção, né, do que vai ser, de como que deve ser feito o desembolso. Então, por parte do concedente, você vai informar a meta. Caso tenha mais de um, você vai ter que gerar o desembolso para cada meta. Quando, no nosso caso, no nosso exemplo aqui, como a execução dele está só no mês de julho, então ele tem que ser desembolsado em julho para que eu possa executar, né? Teoricamente. E o valor do desembolso para o concedente. O concedente não é 50 mil, tá? O do concedente é 49.250. Então, 49.250. E vou salvar. Faço da mesma forma para o conveniente. Só muda aqui conveniente e aumenta e altera aqui para 750 e clique em salvar de novo. Então, eu tenho os cronogramas de desembolso, um para concedente, outro para conveniente, no mesmo período, com os seus respectivos valores. Valor disponível, R$ 0. Plano de aplicação. Aqui você vai informar a natureza de despesa e o subitem da despesa e descrever detalhadamente o item que necessita ser licitado, vamos dizer assim, adquirido. Processo de obra, quais são os itens que vão ser licenciados, no caso de medicamentos, no caso das cestas básicas, né, que estavam ocorrendo devido à pandemia. Então, vocês vão descrever detalhadamente quais são os itens que irão compor esse processo, esse convênio do plano de aplicação. Okay? Descrição do item, descrição detalhada do item do plano de aplicação. Aqui você vai informar, no caso, para cada item, a sua quantidade, a sua unidade de medida, no caso, nossa aqui vai ser uma unidade. Aí vai ter uma gama muito grande de variações que vai depender muito do que de qualquer item, ok?
obras, metros, quilômetros, no caso de produtos, né, unidades, e por aí vai. O valor unitário, no nosso caso aqui, aqui a gente não tem a separação do que é repasse, do que é contrapartida. Aqui a gente tem um valor total, que no caso seria os 50 mil. Ok? Como é só uma unidade, então vai ser o valor cheio do meu projeto. Também, se vocês perceberem, nas listagens, eu sempre posso alterar ou excluir. No caso da meta, eu não consigo excluir ela diretamente, porque a meta ela tem relações, ela tem um relacionamento de informações associadas a ela. Então, para eu excluir uma meta, eu preciso excluir as etapas que está associadas a ela e preciso excluir o cronograma de desembolso também que está associado a ela. Então, eu tenho que fazer as exclusões desses registros primeiro para depois eu conseguir excluir a etapa, a meta. Okay? Mas a alteração eu posso fazer sem problema, caso preencher alguma informação errada, faltou, eu preciso complementar alguma informação, eu venho aqui no alterar e faço essas modificações. Se eu tiver valor disponível, eu posso incluir mais registros, mais informações dentro do meu plano de trabalho. Ok? Então, nós já temos o plano de trabalho montado. Se eu for em submeter, aqui, ó, se a gente descer um pouquinho mais aqui, ó, na parte de históricos, aqui nós temos os históricos do projeto. Então, a gente tem a parte de plano de trabalho, a gente tem as informações adicionais. Então, aqui nós temos o número do processo que foi gerado, o número da emenda parlamentar que deu origem a esse projeto. Okay? Aqui a gente tem a parte de análise do Estado. Essa aba aqui é basicamente uma aba do conveniente, ok? Com exceção do comentários, então os dados que são inseridos aqui, gerados aqui, e arquivos digitais, né? Então, com exceção desses dois campos aqui, a grande maioria aqui das informações geradas vão ser através do conveniente, ok? Então, arquivos digitais aqui foram os arquivos digitais que vocês inseriram. Os comentários, você pode colocar, aqui não está a permissão, mas eu vou liberar essa permissão para vocês. Se eu não me engano, em produção já deve estar, ok? Mas em produção, o comentário ele é bem simples. Eu vou até pegar aqui o cancelar. Aqui vai ter, né, o comentário, você vai descrever o comentário que você quer inserir no projeto. Caso você queira colocar uma informação complementar, você pode descrever, inserir em forma de comentário e incluir. E aí ele vai exibir aqui na parte de informações adicionais aquele comentário que você cadastrou. Lembrando que um comentário só pode ser excluído pelo usuário que incluiu, ok? A única regra é essa. A gente pode até voltar aqui no comentário depois, eu vou tentar habilitar ele aqui ainda. Então, voltando aqui na parte das informações, né, dos históricos, nós temos os históricos de situação. Então, quem que cadastrou essa emenda? No caso, esse foi um usuário do órgão CEPLAN, né? Quem que mudou a situação para em andamento foi esse usuário referente vinculado à instituição proponente, onde ele atualizou o projeto. E na hora que eu submeter aqui, também vai ter vai gerar uma outra situação e ele sempre vai gravar a data e hora e o usuário que realizou aquela operação. Ok? Então vocês conseguem ter um acompanhamento, pela aba de histórico. Isso. Então, se voltarmos aqui no plano de trabalho, vocês conseguem conferir, ó, metas, as etapas, cada etapa vinculada na sua meta, ok? Nós temos uma funcionalidade aqui do gráfico, onde você vai ter ali um timeline, né, do período de execução dessa meta, no caso seria do dia 20 ao dia 23, as etapas que vão ser executadas, aqui a gente colocou como os dias fechados, mas, por exemplo, uma etapa 1, ela poderia ser executada do dia 20 ao dia 21, e a etapa 2, do dia 22 ao dia 23, é predecessora da etapa 1, ok? Então, ele vai montar essa timeline aqui de acordo com o que você construir
dentro do plano de trabalho. Ok? Nós temos também os desembolsos que foram cadastrados. Aqui vocês têm um resumo de quando deve ser feito os desembolsos. É um planejamento até mesmo para o Estado poder se preparar. O sistema também tem esse intuito de poder ter um melhor aproveitamento das informações, ele poder se programar de uma forma melhor para os repasses acontecerem de acordo com o que está sendo programado pelas instituições proponentes, ok? Então, aqui tem uma visão resumida. O nosso tempo me alertou aqui, tá? Já explico aqui para vocês aqui. Já volto aqui no Pomodoro, mas vamos dar uma continuidade aqui, uma esticada aqui. Plano de aplicação, aqui são os itens que vocês cadastraram do plano de aplicação. Okay? É ele detalhado. Então, aqui vai exibir todos os itens que foram cadastrados. Feito isso, eu posso vir aqui no submeter e ele vai apresentar para mim que não há nenhuma pendência para esse projeto. Aqui eu já consigo submeter. Um fator importante aqui, que às vezes na hora pode passar despercebido e o sistema ele já ajuda vocês nesse sentido, é que, por exemplo, eu cadastrei uma etapa aqui, ó, eu cadastrei só 37 mil, eu ainda tenho 14 mil disponível aqui no cronograma físico, porém, nos outros eu cadastrei o valor cheio, né, 50 mil. Por algum motivo, na minha correria, eu acabei esquecendo. E quando eu for submeter, o sistema já alerta vocês que tem valores divergentes. Então, quando tiver essa mensagem aqui, ó, este projeto possui divergências de valores no plano de trabalho. Quer dizer que é sempre importante vocês conferirem o valor cadastrado, fazer um depara, né? Cada valor cadastrado com o valor disponível em todas as abas. Então, se você cadastrou 37 mil, todas as abas têm que ter 37 mil, ou não. Ah, não, eu cadastrei errado aqui no cronograma físico. O cronograma físico tem que ter 50. Então, eu volto aqui, cadastro a etapa 2, dia 20/7/2021, vou colocar aqui, dia 22/7 a 23/7, 14.250. Ok? Zero e salvo. Feito isso, eu arredondo o valor cadastrado para o valor cheio do meu projeto, e aí o sistema volta a não me dar pendências do meu projeto. Então, aqui, basicamente, a gente já preencheu todas as informações base, vamos dizer assim, para o órgão poder analisar o seu projeto. Então, o mínimo requerido pelo órgão, você já informou, você já preencheu, você já consolidou dentro do sistema. E aí, a partir de agora, quando submeter, o sistema vai alterar a situação para em análise. Se eu voltar aqui no histórico, ó, ele gerou uma nova situação. O projeto foi enviado ao órgão concedente para análise, da administração pública para análise. Ok? Então, nesse momento, quando está em análise, o documento, o projeto, está com o órgão. Então, aqui ó, a gente tem algumas ações que vocês ainda podem fazer, como dados bancários, você pode corrigir. Arquivo digital, se você identificou que esqueceu de colocar algum arquivo digital, você não precisa esperar que o órgão devolva para você, você já pode vir aqui e pode incluir, ok? Porém, como eu falei para vocês, vocês não podem excluir os arquivos digitais que foram inseridos. Então, inseriu aqui, inseriu o nome do documento aqui, não era conta bancária, era capacidade técnica, vamos supor. Entendeu? Então, você vem aqui, insere ele de novo, seleciona o arquivo, capacidade técnica e inclui, ok? Então, aqui você terá condições de fazer meio que essa correção, porém, o errado vai permanecer no processo. Beleza? Cancelar vai estar disponível. Enquanto o projeto não for homologado, ele vai estar aqui com status de cancelado. Enquanto ele não for protocolado, vai ter uma possibilidade, né, dele poder ser cancelado. E o visualizar, ele vai retornar todos os documentos que foram inseridos por vocês. Né? No caso, por vocês, e conforme agora
que está com um órgão concedente, que no caso seria a CEPLAN, conforme ela for gerando documentação também inserida no sistema, esse visualizador aqui também vocês vão conseguir ter acesso a esses documentos, visualizar na íntegra como que esses dados estão sendo gerenciados, estão sendo inseridos pelo sistema. Ok? Então, pessoal, a gente vai fazer uma pausa. O Pomodoro tem essa... meio que essa exigência, essa configuração de que quando a gente fecha um bloco de quatro blocos de 25 minutos, a gente faz um mais longo de 15, a gente vai aproveitar esses 15 minutos para poder acelerar aqui essa parte que é agora a parte do Estado, a gente vai acelerar o projeto de vocês, eu vou mostrar no meu projeto, porém não é uma funcionalidade que vocês vão fazer, né? Mas eu vou mostrar no meu qual seria o rito que o Estado faria nesse momento de análise. Tá? Mas aí eu preciso avançar com o projeto de vocês para que quando chegar lá na frente, vocês estejam no mesmo nível, na mesma linha de comunicação que eu. Ok? Então, vamos fazer uma pausazinha mais longa agora. E aí vocês, qualquer dúvida, mesmo esquema, eu vou estar no chat, pode perguntar. Que a gente vai estar agilizando aqui os projetos que foram gerados, ok? Lembrando, se você não submeteu o projeto, preencha aí rapidão, já aproveita esse tempo também para preencher as metas, as etapas, os desembolsos, inclui documentações aleatórias aí, os arquivos digitais aleatórios, pode ser até o mesmo arquivo digital, preencha os dados bancários e manda para análise. A gente vai receber esses projetos aqui e vai seguir com os processos de aprovação dele. Okay? Projetos que forem mandados hoje no ambiente de treinamento vão ser todos aprovados.
Bom, a gente acompanhando aqui, agora eu estou com um perfil do Estado, né? Do órgão concedente. Então, aqui a gente consegue ver todos os projetos que estão vinculados a esse órgão, independente do proponente. Ok? Aqui, infelizmente, a gente não vai. A gente teve um tempo aí para poder dar em andamento nesses projetos, porém, como vocês não fizeram não executaram as ações, a gente não vai conseguir prosseguir com eles, ok? Se vocês quiserem aí, no momento que vocês conseguirem, vocês podem estar startando aí. Depois a gente aprova. Numa dessas pausas, a gente vai fazer a análise rapidão, ok? Mas então a gente vai seguir com o fluxo aqui. Então, eu vou usar o projeto que eu estou trabalhando, ok? O projeto 382. Deixa eu só voltar aqui na documentação. Deixa eu startar isso aqui também, voltar para startar, para a gente recapitular aqui as ações. Então, a gente montou o plano de trabalho. O comentário, como eu havia falado, ele já está disponível, o Edson já habilitou ele aqui, ok? Então, é basicamente isso. Eu vou descrição do comentário e clicar em incluir. A operação realizada com sucesso. Se eu voltar aqui em informações adicionais, eu tenho o meu comentário. Só pode excluir o comentário o usuário que incluiu. Então, o botão excluir vai estar disponível só para mim, somente para o usuário administrador. Estou com outro usuário aqui, certo? Essa aqui é uma visão do Estado, como eu falei, da Secretaria do Planejamento, onde essas ações aqui estão disponíveis para eles. Eu vou passar bem rápido por essas funcionalidades, tá? É um processo de análise mesmo, para a gente poder avançar e gerar o convênio a celebrar, né? O termo desse período ainda da manhã, para a gente, no período da tarde, a gente prosseguir com a parte de execução do convênio, certo? Então, dados bancários, eles têm acesso, né? No caso, o concedente tem acesso, porém, não é uma informação que compete a eles alterar, a não ser que o município ou a OSC solicite, eles têm essa prerrogativa também de poder fazer essa adequação. Aqui em arquivo digital, eles podem inserir na parte de anexo documentações complementares que são que compete ao órgão concedente inserir no projeto, ok? Então eles vão ter essa funcionalidade também. Distribuição é uma movimentação interna entre os órgãos, mas na parte de análise mesmo, o que eles vão fazer, primeiramente, é a análise documental. Então, eles vão validar todas as informações inseridas na parte de arquivos digitais, se todos os arquivos foram inseridos corretamente, se todos os arquivos estão legíveis, estão ok. Feito isso, vão analisar a parte de credenciamento, se todos os dados do credenciamento, documentação dos credenciamentos estão ok, se a documentação está regular, e vão analisar. Então, aqui eu vou colocar como análise aprovada, vou aprovar, não é obrigatório inserir arquivo digital e vou incluir. Se eu voltar aqui e visualizar, nós temos aqui inserido as informações, os arquivos digitais que vocês inseriram dentro do projeto, e essa certidão foi a que eu mencionei para vocês. O sistema vai criar uma certidão, um documento de certidão de regularidade cadastral com os dados da instituição e a situação que ela se encontra no momento dessa análise. Por isso que o credenciamento sempre tem que estar regular para que essa certidão seja emitida. Então, o órgão ele não vai aprovar da continuidade no projeto se o credenciamento estiver irregular, ok? Vou fechar, vou voltar aqui no convênio, no projeto, desculpa. Depois de feito a análise documental, vai ser feito o parecer técnico. Lembrando que na análise documental ele poderia ter devolvido, tá? Se faltou alguma documentação, ele vem aqui no devolvido,
faz a descrição do que precisa ser feito no projeto, ok? Então, ele vai descrever, faltou os documentos A, B e C. Eles irão descrever esses documentos e incluir. Quando ele inclui, o sistema muda a situação do projeto para devolvido e aí volta o projeto para vocês. E aí, dentro do histórico, eu vou fazer essa ação aqui novamente. Na verdade, eu vou fazer ele no parecer técnico. Ó. Parecerista, eu incluí um parecerista. O parecerista vai incluir um parecer técnico. Então, aqui vai ser para correções. Aqui é bem genérico, só para vocês verem. E é aqui onde vai estar e no relatório dele também. Então, eu vou colocar aqui como devolvido. Vou selecionar aqui o relatório do parecer técnico e vou incluir. Vou voltar. Ele mudou a situação para devolvido, ok? Na situação devolvida, eu vou ter que acessar aqui com o meu usuário de proponente, ok? Mudando a tela aqui, minha sessão caiu, deixa eu voltar aqui. Então, se eu voltar na listagem de projetos, a situação dele vai estar devolvida, eu tenho que fazer alguma tratativa nesse projeto, certo? Então, como que eu sei o porquê que ele foi devolvido? Eu venho na aba histórico, eu vou ter aqui a situação devolvida, por quem foi devolvido e o despacho. Se eu vier em informações adicionais, eu posso vir... A devolução ela pode acontecer tanto aqui na análise documental, quanto no parecerista e também quanto na análise jurídica. Tá? Por algum motivo, o jurídico também pode devolver esses projetos ao proponente. Então, vocês têm que se atentar a esses históricos de acordo com os despachos que forem inseridos aqui. Okay? Você verifica o momento da devolução, né? Aqui tem um despacho, mas aqui também ele vai ser exibido aqui nos seus respectivos históricos. E aqui embaixo, que no caso do parecer técnico, a gente tem o parecer técnico que foi inserido pelo usuário. Então, se você clicar aqui, ele vai exibir o relatório do parecer técnico. Okay? E aí que vai ter todas as tratativas que vocês devem fazer dentro do projeto. Fazendo as adequações, se tiver que mexer no plano de trabalho, vocês vão... no plano de trabalho, vão alterar de acordo com o que foi solicitado. Se faltou documentação, vocês vão ter que inserir dentro do... vão ter que vir em arquivo digital e inserir os respectivos documentos que foram solicitados, ok? Isso se aplica também à análise documental, porque a análise documental também pode devolver, onde detectou a pendência de um determinado documento. Então, vocês vêm aqui em arquivo digital e inserem essas informações. Caso dados bancários estejam incorretos, vocês podem estar atualizando também dado bancário. Feito todos esses ajustes, que pode ser feito tanto em plano de trabalho, quanto em arquivo digital ou dados bancários, caso seja alguma informação de objeto do projeto, ou justificativa, ou por algum motivo, no caso de município, que é obrigatório, a contrapartida não foi informada a contrapartida, essas informações do cadastro do projeto tem que ser aqui no alterar. Então, vocês podem, no caso, se foi solicitado pelo órgão, modificar o objeto, vocês vêm aqui e ajustam o objeto, complementar a justificativa, vem aqui e complementa a justificativa. Esqueci de informar a contrapartida, informa o valor da contrapartida. Lembrando que, sempre que você alterar a contrapartida, modificar valores de contrapartida, você tem que vir no plano de trabalho e inserir aquela informação, porque aí vai ter valores divergentes. Então, no projeto, você está informando que a contrapartida aumentou de 750 para 1.000 reais. Então, no plano de trabalho, onde retrata
esse repasse da contrapartida, você tem que alterar ele também, ok? Então, feito essas adequações, você basta submeter novamente. E aí ele vai passar pelo crivo de análise de novo do estado. Então, eu vou minimizar aqui, vou voltar, vamos voltar aqui na nossa documentação, só para a gente ver, adicionar comentário foi, submeter ok, e o tratar projetos devolvidos é isso que eu acabei de falar agora, ok? Então, vocês têm esses três locais, esses três históricos que conseguem identificar o motivo da devolução. Então, sempre se atentar à situação do projeto e acessar o projeto quando eles estiverem devolvidos e identificar o momento que ele foi devolvido e o porquê que ele foi devolvido. Ok? Submeteu ele novamente. Aqui agora eu já estou como administrador, CPLAN. Então, eu vou só dar uma atualizada aqui, que ele vai mudar para em análise de novo. Vou fazer o meu procedimento de análise documental se eles julgarem necessário. Senão, o parecerista já pode atuar aqui nesse projeto. Como foi ele que devolveu, eu já vou vir aqui direto, já vou aprovar. Aprovado. Eu vou incluir aqui um parecer técnico 2, que esse aqui agora é de aprovação. Ok? Feito isso, vou voltar aqui. O gestor do órgão concedente vai ter que justificar. Eu vou colocar aqui também aprovado, okay? Justificativa. Essas inscrições, elas são bem mais elaboradas que isso, né? É uma ação que não pode ser desfeita, ok? Aqui na justificativa, essa justificativa meio que ela vai dizer se o processo vai dar continuidade ou não. Tá? Se por algum motivo o gestor ele reprovar o projeto ele vai mudar para reprovado e aí finalizou o projeto. O orçamento daquela emenda é estornado para o deputado e aí o deputado vai ter que destinar uma nova emenda. Por algum motivo, por alguma inviabilidade técnica, aquele projeto não pode ser mais ser executado. E aí, então, cabe ao gestor do órgão finalizar ele. Então, ele finaliza com essa reprovação. E aí vai ter toda o trâmite legal, toda a justificativa, né? E aí vocês têm essas informações também pelo histórico. No caso, se for reprovado, aqui vai estar reprovado, o porquê foi reprovado. Aqui, informações adicionais, vai ter a justificativa. Vocês têm acesso ao relatório que foi inserido pelo gestor, ok? Próximo passo aqui, agora aqui são funcionalidades que o Estado vai colocar. Aqui seria o termo de colaboração. Vou baixar esse modelo do termo aqui, vou usar ele mesmo. Vou inserir ele aqui, não vou fazer nenhuma modificação não, vou usar ele como ele está. Ok. Lembrando que essas ações aqui que eu estou mostrando para vocês é do Estado, tá? Do órgão concedente. Aqui ele vai enviar para análise jurídica. Eu vou submeter. Vou voltar. Depois da análise jurídica, o jurídico vai ter que acessar o sistema e aprovar. No caso aqui, ele vai ser favorável. E ele vai inserir o parecer jurídico dele e vai incluir. Feito isso, na análise jurídica, depois que ele analisou, fez a análise jurídica, se porventura a análise ela foi desfavorável, né, ou teve que necessário uma correção, o órgão, ele vai devolver, o gestor de convênios vai devolver o projeto para vocês aqui pela devolução, e aí é o mesmo esquema, a situação vai estar devolvida, vocês vêm aqui no histórico de análise jurídica, ok? E verifica no parecer jurídico por que ele foi devolvido. E por fim, depois que o jurídico ele se manifesta, e no caso
favorável, cabe ao gestor novamente acessar o sistema, gestor no caso do órgão concedente, homologar esse projeto. Aqui vai ser aprovado, também com a mesma regra, se ele aprovar, continua com as próximas etapas, se ele reprovar, encerra o projeto. Então, ele tem essas duas fases para analisar o projeto e dizer se vai ou não dar continuidade na celebração desse projeto, ok? Então, aqui no caso, eu vou aprovar, eu vou colocar o arquivo digital da homologação e vou salvar. Ele confirma novamente, solicita uma confirmação que essa operação ela não pode ser desfeita e vou aprovar. Então, aqui nós já temos um projeto homologado, ok? Então, as ações que vão ser realizadas com esse convênio, com esse projeto, elas se encerram por aqui. Eu só posso visualizar tudo que foi feito nele, quais as documentações que foram inseridas. Então, se eu vier aqui, eu tenho a emenda, tenho os arquivos digitais do projeto, tenho a parte de análise documental, tenho o parecer técnico. Um parecer técnico foi de devolução, o outro parecer técnico foi de aprovação. Esse adequado aqui é uma outra situação que a gente vai ver lá na frente. A justificativa do gestor, parecer jurídico, homologação, ok? E parou por aqui. Então, a gente encerra-se o fluxo dentro do módulo de processo, encerramos essa ação com o projeto 382, ele se encerra por aqui. Se eu voltar na listagem, ele não está mais aqui na situação corrente, ele passa a estar na listagem de homologado. Se eu acessar com o meu usuário, que no caso seria o usuário proponente, se eu voltar aqui na listagem, eu não vou ter mais nenhum projeto, não tenho mais nenhum projeto na situação corrente. Eu venho aqui em homologado, e ele vai estar aqui disponível para mim. Eu venho aqui no acesso à visualização dele. Se eu for em histórico, eu sei qual que é o número do convênio que foi gerado. Ok? Dessa mesma forma, eu posso também vir na listagem de convênios. E aqui ele vai estar aqui também o mesmo convênio. Ok? Com a situação convênio aprovado. Então, aqui dentro do convênio, nós temos aqui na listagem o número do convênio, quando ele foi aberto. Esse período de vigência aqui, o sistema ele traz o período de execução do projeto. Então, se foi definido lá pelo deputado, que era a emenda era dia 20/7 a 23/7, beleza, ele vai carregar essa informação. Porém, o convênio ele ainda não foi assinado e não foi registrado. É na hora de registrar que precisa se definir a vigência dele. Então, essa data aqui ela ainda vai ser atualizada. A vigência do convênio, a informação real de vigência, vai ser quando aqui estiver convênio em execução. Se esse convênio estiver em execução e aqui tiver 23/7, é porque a vigência do convênio se inicia nessa data e se encerra nessa data. Quando está o convênio aprovado, vocês podem aguardar que essa vigência ela vai ser atualizada. Ok? Quem que é a instituição conveniente? No caso, a Icon Tecnologia. O valor desse convênio e a situação dele, como eu disse. Ok? Acessando a visualização, o que eu posso fazer aqui? Eu posso, primeiramente, quando ele está aprovado, a única coisa que eu posso fazer nesse momento, eu posso só assinar ele ou incluir alguma documentação, certo? Ou visualizar. Antes da gente assinar, mostrando aqui na parte de celebração, o número do processo, a emenda que deu origem, o projeto que deu origem ao convênio, então, no caso, a emenda que deu origem ao projeto e o projeto que deu origem a esse convênio, ok? Na parte de histórico aqui, nós temos o arquivo da emenda, o arquivo do projeto que foi aprovado. Se a gente visualizar aqui, então, aqui nós temos... Aqui nós temos um espelho
do projeto, né? Dos dados do projeto. Então, aqui são todos os dados que foram inseridos lá no plano de trabalho, dados do proponente, dados, as informações do projeto, o valor do projeto e tudo mais, a documentação que foi inserida no projeto, né, tanto por parte do concedente, tanto por parte do proponente quanto do concedente, a assinatura do gestor que homologou o convênio, o projeto. Aqui nós temos, se eu visualizar, eu vou visualizar ele na íntegra. Aqui nós temos, ele começa pela emenda parlamentar. Então, eu tenho a emenda, depois eu tenho o projeto, vem todo o projeto. Eu tenho a assinatura do projeto. Então, este projeto foi assinado pelo gestor que homologou o projeto, okay? Pelo gestor do concedente. Em seguida, eu tenho o termo. No nosso caso aqui é um termo de colaboração. Gerou o número do termo, aqui tem todas as cláusulas do termo, etc. Então, é este termo que vai ser assinado agora. Então, se eu vier aqui, eu vou em assinar, eu vou informar qual que é o tipo de assinatura, eu posso assinar com certificado digital ou com login e senha. Eu vou assinar aqui com login e senha, porque eu não tenho um token aqui no momento, okay? Mas quem tiver um token pode estar optando por essa opção de certificado digital. Aqui você vai, no caso, o gestor, né? Não, essa é a senha. Eu vou pegar a minha senha aqui. Então, no caso, o gestor, o responsável legal pela instituição proponente, vai vir e vai assinar. Ele vai assinar. Operação realizada com sucesso. Aqui vai ter um registro de assinatura, ok? Depois que ele assinou, eu vou voltar aqui como CPLAN e ele também tem que assinar. Então, se eu vier aqui, eu vou vir assinar, da mesma forma, login e senha, e vou assinar. Operação realizada com sucesso. E aqui o sistema vai listar todas as assinaturas que esse termo tem. Caso necessite de uma terceira pessoa assinar, ele pode vir aqui e assinar. Se eu visualizar esse termo de colaboração, ele já mudou o documento, ele criou um hash aqui de autenticação, e ao final dele a gente vai ter um protocolo de assinatura onde apresenta os signatários, que no caso é o gestor do órgão concedente e o gestor do órgão proponente. Ok? Então vamos, deixa eu voltar aqui na parte do proponente, aqui da Icon Tecnologia. Então, nesse momento, ainda depois que vocês assinaram, ainda permanecerá com o status de convênio aprovado. Aqui o Estado ele vai realizar algumas ações, né, na parte no trâmite processual interno. Eles vão ter que colocar, é o momento que eles inserem detalhamento de dotação, já nota de liquidação, nota de empenho, tem todo um trâmite ali, todo um rito que eles vão seguir nesse processo, ok? Vocês vão iniciar uma ação dentro do módulo de convênios quando ele estiver com a situação convênio em execução. A partir do momento que ele estiver em execução, aí vocês entram novamente e aí vocês vão atuar dentro dessa aba execução, ok? E aqui vai apresentar para vocês funcionalidades, novas funcionalidades que eu não sei se algumas pessoas já conhecem, mas meio que a novidade vai começar a partir daqui, né? A gente já realizou no ano passado, a gente já realizou um treinamento, mas o treinamento ele tinha sido feito até a parte de geração de convênio, né? a parte mais de plano de trabalho apenas. Então, meio que a novidade vai começar agora para algumas pessoas. E essas ações nós vamos fazer no período da tarde, ok? Então, a gente vai habilitar você que quer acompanhar na prática aí, que já gerou o seu projeto,
atualiza as informações, submete eles para a gente para análise. Deixa eu só confirmar aqui como que está. Ainda está na... Ó, já tem um já mudou aqui em andamento, outro cadastrado. Então, é interessante que vocês atualizem esses projetos, criem o plano de trabalho, dados totalmente aleatórios, tá, pessoal? Insere os arquivos aí, qualquer arquivo PDF, submeta ele para a gente poder gerar o convênio deles, para vocês, à tarde, poder executar com a gente as ações que estão por vir. A gente ainda vai ter que ver, ó, se a gente voltar aqui na documentação, a contextualização, a listagem do convênio, a visualização do convênio nós vimos, eu vou assinar o termo. Então, a gente tem isso aqui para ver à tarde. Então, inserir documentação, solicitar adequação, isso aqui é uma funcionalidade que entrou recentemente, uma funcionalidade nova. Então, é importante que vocês entendam como que essa funcionalidade ela vai ser aplicada, quando ela vai ser aplicada. Só um parêntese aqui, essas duas funcionalidades. Vou fazer uma correção aqui agora para vocês, tá? Esses dois aqui não competem a vocês, não. Aditivo de convênio e prorroga de ofício é do Estado. E o Pomodoro acabou de me avisar que nosso tempo encerrou. Mas vamos finalizar aqui essa capacitação no período da manhã. Então, a gente tem bastante coisa ainda para ver. Na parte de execução, processo de compra, que é o processo licitatório, contratos, adicionar pagamentos, adicionar notas fiscais, poder realizar aditivos dos contratos, tá? Prestação de contas, como gerar a prestação de contas, como visualizar, como alterar essas informações, como que eu vou estar gerenciando essas informações de prestação de contas e consulta dos dados, ok? Então, nós temos ainda bastante coisa, mas vai dar tempo da gente ver tudo com calma e para que vocês possam memorizar, né, aprender, nada mais do que vocês estiverem fazendo também junto comigo na prática. Então, pedimos que se vocês, caso tenham condições, atualize essas informações no projeto para que a gente possa gerar o convênio deles e seguir com essas próximas ações. Um link, a gente colocou um link novo aqui, tá? Na documentação, que é a lista de presença. Eu preciso que vocês acessem para a gente aí esse formulário, preencham para a gente todos aqui os presentes, tá? Preencham para a gente o nome completo, por favor. Nas inscrições a gente recebeu, a pessoa coloca só o primeiro nome, o nome da instituição, ele coloca o setor. Então, assim, coloca o nome completo, por favor. O e-mail, verifique seu e-mail, porque esse e-mail aqui também vai ser um e-mail para a gente poder enviar para vocês, comunicar com vocês sobre onde o treinamento vai estar disponível, caso você queira fazer ele reproduzir essas ações depois. Então, verifique, coloque o e-mail corretamente. O nome da instituição, coloque lá, Fundo Municipal de Saúde, Prefeitura Municipal de Paraíso do Tocantins, por exemplo, coloque o nome certinho da instituição a qual você está representando aqui, ok? Essa aqui é uma lista de presença aqui da manhã, e no período da tarde nós vamos passar uma outra lista também no final do curso, do treinamento, que é para garantir o certificado de vocês. Então, com relação a quem tinha alguma dúvida com relação à emissão de certificado, nós da empresa vamos emitir um certificado e vamos estar sendo enviando para vocês por e-mail esse certificado. Então, por isso, a importância de estar informando um e-mail aí corretinho, sem problemas, ok? Então, acho que no mais, o que nós tínhamos para passar para vocês era isso. A gente atingiu o nosso objetivo nesse período da manhã, conseguimos concluir o que nós havíamos planejado, ok? E para complementar esses 15 minutinhos aí, 10 minutinhos, vocês têm o tempo para tirar dúvidas, perguntar, caso queira explanar alguma situação, quiser voltar algum item que eu passei, e a gente vai estar aqui ainda na sala disponível. Caso esteja todo mundo
entendido do assunto, só preencha para a gente a lista de presença e vocês estão liberados. E nos vemos às 14 horas, tá? É importante a gente chegar a iniciarmos pontualmente para a gente não ter nenhum problema com relação ao tempo para a gente ver todos esses itens aqui. Okay? Agradeço aí já, gente, a presença de todos e até mais tarde, pessoal. Eu vou estar acompanhando vocês aqui no chat, se alguém quiser falar alguma coisa, a gente vai estar aqui disponível.